exemplo, ó, onde você vê que, olha, veja só. Aqui ele não tá preso embaixo desse? Sei. Tenta ver se você consegue fazer ele ir pra lá, pra ele ficar mais à vontade, devagarzinho, sem quebrar o talo. Ó. Essas quebrou? Faz mal, faz doce, ó. Por que que ela quebrou? Agora fica dois. Fica dois. Sempre fica dois. É, não adianta acumular, ó. Pode tirar. Esse aqui não passou? Passou. Não tá com fungo? Não. Vai passar fungo pra esses. Ah, por isso que tá assim. É, você não tem que passar calda bordaleza, meu. Você sabe fazer calda bordaleza? Essa pintura é branca, né? É. Amora. Não, é amora comum, né? A folha não é branca. A folha é diferente. Aqui eu vou fazer uma cerca aqui. Esse daqui tu tira, né? Entendeu? Você tem, olha, você tem três. Olha os mamões, o mamoeiro que ele tem. Fabuloso. Você tem que aproveitar, ó. Aquele ali é um tipo, tira esse é também. Outro. Tudo tem que ralear, olha. Tudo tem que ralear. Ralear e pulverizar. Tirar o que tá amontoado por dentro primeiro. Os de dentro. Os de dentro, é. Os de dentro. Isso. Ó. É os de dentro. Esse pequenininho ali, ó. Lá. Aí, isso. Não, embaixo. Aí. Embaixo, isso aí, os de dentro. Aí vai abrindo e isso. Joga a calda bordaleza aí. Isso, exato. Você tem um monte de mamão e não come nenhum, o que, que adianta ter sim? Ó, o pé. Olha isso pra cima. Olha, todo parece coqueiro. Olha lá em cima, lá, como é que tá? Aí, parece coqueiro. Ó, meu, você tem mamão aí sobe pra vender. Na escada, dá pra... Por que, que você não trata disso aqui, põe um carrinho e vende cada mamão a 50 centavos? Olha. É. Ué, você tá esperando o quê? Você tem mais de 200 mamão aqui, meu? Meu, só nessa região. Só nessa região aqui? Eu nunca vi. Esse cano tava aqui, essa cana. Aqui, olha. Olha o que é carga de mamão. Que tem. Dá carga. Conta aqui, ó. Quer ver? Vamos fazer uma conta. Faz de conta que um mamão maduro, se tiver bonito, você vai vender por 50 centavos. Sim. Preço de brincadeira. É. Mais 50 centavos. Quantos mamão deve ter aqui? Vamos contar de um lado, depois multiplica por 4. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 22 mamão aqui. 22. 22 vezes 3 lados, 60 mamões. 60 mamões. A 50 centavos, quanto é? 50 reais. 30 conto. 30. Com 30 reais você compra o que de esterco para tuas hortas? Nada, ele não paga. Não, custaria quanto? Custaria 10 reais cada saco. Então compraria 3 sacos. É. 3 sacos de esterco você faz quantos canteiros? Ah, faço uns dois canteiros. Dois canteiros, quantas alfaces dá? Ah, mais de 30, mais de 50 alfaces. Nossa, mas olha lá em cima lá. Põe 50. Eu nunca vi. Dois canteiros a 50, sem alface. Acho que é o estranho, né? Acumulando. Você vende a conta sem alface? Olha, eu tenho. Olha a conta, não perca a conta. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Nossa, cadê essa grossura? É. Só que não deu tudo isso. Deu metade disso aí. É, não é? 50 centavos. 50 só o básico. Eu tô brincando. Pera, vem cá. A conta. Nós contamos aqui um mamão. Se você vender desse pé a 50 centavos um mamão, é preço de piada. Mas é piada que eu tô falando. Você venderia por quanto esses mamões? 50 centavos. E quanto ia dar? Ia dar 30 reais. 30 reais. A conta que eu te falei. Aí você pegou 30 reais do mamão que você não tá usando. Tô usando, é. Mas faz de conta que agora você entendeu. Dá pra comprar 3 bandejas de muda. Não, alface, não. Então, antes da muda, então, mas antes é o canteiro. O canteiro. Você usa esterco de cavalo ou de gado. É. Muito bem. Com os 30 reais, quanto de esterco você compraria? 3 sacos. 3 sacos. E os 3 sacos, o teu canteiro desse tamanho, que é um bom canteiro? Eu produzi mais de 50 reais. Ia produzir quanto quantas alface para eles entenderem ali lá? 50. 50 em cada canteiro. Cada canteiro, é. Então, 100 pés de alface. Com esterco. Você vendeu do mamão. Do mamão. Os 100 pés de alface, você vende a quanto e você ganha quanto? R$2. R$2 o quê? Cada pé. E se você vender 100 a 200 a R$2, quanto você vai faturar? R$200. R$200. Com 30 reais? Eu fiz 200. Fez 200. Aí com os 200 que ele já te deu lucro, o que você faz com 200 reais? Já invisto em outro. Quantos sacos de esterco você compra? Dá pra comprar 20 sacos. 20 sacos? Quantas alfaces você põe? Ah, vou pôr mais de 1.000, né? Aí pronto. Aí, gente. É verdade. Agora, Ô Sérgio, ele aqui, ele precisa analisar a terra dele, que tem vocação. Nossa. Pelo jeito, pro mamão tem. Tem no fruta, aqui é fácil, lugar de serra, fruta. É só olhar a vizinhança fácil. Ali, agora, ó. Olha os pés de manga longe, jaca que tem lá, tem jaca. E mangueira lá pra baixo, dá pra ver. Olha o mamão do vizinho dele ali da rua de baixo, vem cá ver. Aqui é lugar de fruta, meu, não é só legume não. Não. Você tá enganado, aqui é fruta total. Minha esposa aqui, ó. Ô, oh, chegou! Ali, talvez lá longe, tá de pera lá longe. É pera. Com aqueles galhos compridos. Aquelas varas lá. Pera, manga, pé gigante. Olha o tamanho das frutíferas.
Ó, um pé largado aqui, ó, em frente à casa dele, ó. Ó o mamão. A carga de mamão maravilhosa. Você vê o outro lá de baixo? O teu clima aqui é pra fruta, rapaz. Isso tudo aqui é pra fruta boa. Ah. Não tenha dúvida, pelo clima, pela temperatura. Não tem o que falar. Tem que você. Me pergunto, tem que ter uma estufa também pra colocar, ajuda. Tem que ter o preparo, né? Aí pra mim comprando sai mais vantagem, porque eu não pago muito, cara. Eu pago. Vai dar um jeito, você pega. Bom dia, tudo bom? Ah, ele não mordeu não, passei agora, ele não mordeu não. Mamão, que não se caiu. Aí, vamos descer mais aqui, que é hora pros nós, porque eu peguei num ponto que eu fui. O que você acha, Sérgio? O cara aqui só tem o fim de semana, ele dá não, conta tem mão, disso. Ele tem mão pra ele. Ele já vem lá pra baixo, viu, até onde vai. Imagina. Aí, ó, agora, ele, você acha, considera que ele está com excesso de adubo ou não? Não, porque as plantas não estão regredindo. Se elas estivessem regredindo, estava mostrando que estava o esterco não curtido e estava muito judiado, não é o caso. Estava em questão bonito as folhinhas, ó. Sim. Ó. Sérgio, aqui eu acho interessante, ó. Então tô certo. Não tem mago, não tem mago. Eu tô certo. Aqui, ó, a primeira coisa que você deve fazer para cortar a água que vem aqui da enxurrada, nesse local nós estamos pisando, você deve fazer uma valeta profunda para a chuva não correr assim, que nem bica, não. Sim. Corta a primeira água, como teu morro é assim, corta cada, a água pra ela vir pra cá. Cada 10, não, pros lados, para não fazer enxurrada, não, senão vai ficar. Sim. Você tem que fazer um caminho melhor para cortar a água e a água não sair embicada pros lados com força. Então, cada 10, 12 metros, você tem que fazer uma valeta assim, cortando a água, porque teu morro é assim, não é? É. Tua valeta de assim, para cortar a enxurrada d'água, que é muito caído. Fazer assim, então. Isso, assim. Não, não terra lisa, contrário. Uma lambada contrária. Bem fundo assim, para cortar a água. 10, 12 metros depois, não reto, né? Não. 10, 12 metros para lá, cortando outra vez. Vai cortando o teu terreno até lá embaixo. A intenção vai quebrando, né? Vai quebrando a correnteza. É só isso. Você, Walter, resumindo, a água não pode pegar velocidade. Velocidade, tem que vai acabar com a terra lá embaixo, acabou com a terra lá de baixo. Lá. Chama erosão. Chama então, erosão. Agora, pera, vamos ver uma coisa. Se você fizer um canteiro assim, aqui, em vez de ser de comprido, você fazer o contrário. É o contrário. De largura. É o contrário. De largura. Inclinado. Assim, olha. Ao contrário, né? É que aqui não. Ele devia fazer aqui uma altura, é o que o Vai tá falando. Aqui tem que fazer uma paredinha, ou de madeira, uma coisa forte, e ter o canteiro, em vez de ficar indo a favor da chuva, ter os canteiros diferentes. É, segura mais a chuva. Isso. Entendi que assim, você põe ele aqui, ó. Virar ele. Inclinado assim, ó. Subir ali. Segurar a água o máximo possível. E você trabalha mais plano e os canteiros virado ao contrário, é isso. Tudo assim? É. Depois esse aqui eu faço um. Isso. Aí faço outro aqui. É três igual, só que três igual. Em outra posição. Ah, de outra posição. Uma, duas, três. Oh. E não água. E correr. Com a inclinação contrária, no caso. Volta. Ou volta. É isso. Só que aí, olha, você tem uma rua, duas ruas, três ruas. Você podia fazer uma. Que é aquela lá. Aí você escolhe. Só que assim, eu acho que você deveria fazer de largura. E se você fizer o primeiro canteiro aqui, olha, se você fizer o primeiro canteiro daqui para lá, o segundo você vai fazer de lá para cá. Ao contrário. Não pode ter rua, não pode ter. A não ser em um lugar. Se você chegar. Porque como você vai circular com carrinho, você vai, se você fizer um labirinto, que era o que eu queria, você vai me xingar. Você vai me xingar. Vai falar, não, é inviável. Eu para ir para lá, eu vou ter que dar 500 mil voltas. Só que você, se você fizer uma só, um caminho para o carrinho, e colocar madeira, aquelas pranchas, não, de... Uma só. De lá para você circular. Você pode enfiar um tanto assim de um pontalete na terra e parafusar a madeira. E aí você circula. Mas é só isso. Você entendeu, Val? Você tem um caminho firme para tudo. Só. É. Então,
Então você está tá perdendo muito espaço aqui, ó. Aqui está perdendo. Você está perdendo muito espaço. Eu faço três assim, deve ser assim, assim. Olha, se é de comprido, você tem que fazer inclinado ao contrário. É, por quê? Então você vai dar um corte fundo lá. E por quê? Para a água não ir para lá. Não vai para lá. Ô Walter, agora tem uma pergunta pra te fazer aqui, uma coisa que me chamou a atenção. Eu tô vendo aqui que você preparou um outro canteiro ali. É, então. E tem muito entulho. Esse aqui também tinha entulho também, mesma coisa. Tudo aqui, aqui era uma torre de entulho. Era a torre de entulho, aqui jogava entulho dessa casa. Aí eu fui tirando um pouco e o recesso fui fazendo, jogando terra por cima. Okay, aqui eu vou jogando terra e depois preparo o canteiro. Aqui passa lixeira, não passa? Passa. Passa? Passa. Você aí. Não pode... A cada vez que ele passa, pelo menos você colocar um quilo de tudo? Não, não pode não. Os caminhões de lixo aqui não pode. Tem que ser na caçamba. Pode, no lixo, misturado, ó, ele vai. Quer dizer então que eu tenho que mudar, aqueles lá tá certo, aqueles lá não tem nada, né? Aqueles lá tá reto, né? Pega de mamão. Ele nem percebeu, você entendeu o que eu quero dizer? Você deixa. Aí te pergunta, aqui não é pra fruta? Você tira? Tira. Aqui é pra fruta. Olha, é olha, uma bananeira? Tira e replanta. Tá potente pra caramba. Foda. Ah, você me dá um pra mim? Dou, depois eu pego aí. Esses aqui tá... De vez em quando nasce os tomates, tem fazer o quê? Do gramado que ele fez. Deixa aí. Normal. Aqui vai. Ele nasceu aí no vermelho. Esse aqui é o quê? Aqui tá normal, né? Aqui. Americana? É, não, é escarola. Ah, escarola, louco. Tá pequeno o alface agora, porque tá verdura, né? Então ele tá na mesa. Já falaram o nome antes. Volta. Vai lá, Walter, vai lá pra cima lá. Toda a inclinação... Você tem que cortar, inverter. Ele está invertido, ele está a favor da água. Não, você tem que fazer o contrário. Aí faz um. Então, o terreno. É, ó, quer ver, vai? Olha, raciocina aqui de cima. Ó, olha aqui você de cima. Você fez um caminho na tua cabeça para a água correr. Então, toda a vitamina lá de cima vai embora e toda hora você colocar matéria orgânica no canteiro. Porque a chuva está arrastando. Certo? Você fez caminho que você está ajudando a matéria orgânica ir lá embaixo. Na hora que você, quando você puder, começar só a inverter, corrigir um pouco o terreno, inverter os canteiros, você não vai fazer rua descendo direto com a chuva. Um canteiro aqui, o outro um pouco diferente na frente para a chuva não arrastar. Não sei se está entendendo o que eu estou falando. Não faz, mesmo aqui descendo, não faz rua para a enxurrada ir embora. Vai cortando água de cima para baixo com valetinhas. É aqui, ó, eu faço uma valeta aqui no carro. A água para aqui. E a segunda? Isso, vai descer a água para lá. Aí até o lado. Vai cortando no teu terreno com valetas para vir no. Você tem já se segurar a enxurrada de cima para baixo. Para cá. Vai para lá. Aí quando chegar lá, outra valeta lá, você joga para outro lado. Vai quebrando até descer o morro. Entendeu? Aí tua terra, porque tá sendo. Olha, aqui tem matéria orgânica. Ó, vai. Olha aqui, ó. Aí essa água aqui de cima vai parar. Você pôs matéria orgânica. Pôs. Olha como aqui já foi embora, ó. Olha aqui, ó. Olha a chuva aqui, ó. Olha a chuva aqui, ó. É isso que eu queria entender. William? Você tem um balde com água? Aí ela vai. Pega um balde. Pega lá um balde. Olha como já foi embora a tua matéria orgânica à toa. E ele vai lá embaixo e você tá deixando ela fugir. Não, é o contrário. Assim, desse jeito. Ô, Walter, isso, isso. Ô, Walter. Só, depois você muda de lado as canaletas. Pega a mangueira ou o balde d'água só pra gente fazer um teste. Só isso, o resto nota mil, meu amigo. Isso aí é um espetáculo. Sim, mas é... Olha a insolação disso aqui. Um pé d'água. Não, acaba com tudo. Vai perder tudo. É de chorar. Acho que vai perder. Não é, né? Hora que vem a chuva bruta, não sobra nada. Lógico que não, tá solto. Tá solto, olha aqui, ó. É o contrário, meu. Olha, olha o que eu faço. É assim. Ela não tá assim? É assim. Segura, ali tem que. Ali vai lá. Isso lembra aquelas hortas. Olha a horta. Produção rural mesmo, que os caras fazem aquela valetona. Ponta a ponta, isso, né? É cortado um morro, cortado. Ó, tem um livro antigo. Quer ver? Vai aí. Escuta essa aqui, ó. Escuta essa. Deixa. Cadê o perturbador? Vem pra cá. William, escuta vem cá. Essa. Vânia, deixa eu falar uma frase aqui de livro antigo. Quem já leu livro antigo, os velhos que escreviam, eles escreviam bem. Eles falavam assim, quando vinha negócio de morro, né? Livro antigo tem bem a indicação. A pergunta vinha embaixo assim.
O teu terreno é inclinado? Aí ele responde, sim. Observe como é que as vacas andam no morro quando é caído. Elas andam em zigue-zague. Elas não andam descendo o morro para não cair. Aí os antigos falavam, respeita o zigue-zague da vaca, que a vaca não cai de morro. Não, nem a cabra. Nem a cabra. É igual. Elas andam de assim no morro, a vaca. Vai e volta. Vai, né? Cabra também. Eles não vão assim, senão elas tombam. Você não cria carneiro em morro. Não, ah, então. Cabra e vaca você cria. E por quê? Porque ele anda contra o morro. É. Então, como é a horta ou plantação? Contra o morro. É isso, a plantação. Aqui ele só faz uma correção na medida que ele puder. Só. É para o latino. Conforme ele vai colhendo, conforme ele vai arrumando. Vai com o tempo. Até fim do ano você arruma tudo. Vai com calma. Cada vez você começa de baixo para cima, ó. Começar de lá. Já começa a arrumar de lá. De baixo para cima. Você... Onde você vai colher primeiro? Lá embaixo. Então, você colheu lá embaixo, vai arrumando o solo. Ô, Sérgio. Você arruma o canteiro. Faz o teste com o balde aqui, só para dar uma olhada. Por favor, por favor. Vem cá, pega lá. Por favor. Ó, o que a gente tá querendo mostrar? Ele põe boa matéria orgânica, mas como o terreno tá aqui, tem mais de 50 graus de inclinação, vai um pouquinho para cima, Walter, faz favor. Deixa eu passar aqui, menino. É, aqui tem 50 graus, aqui é muito. Ó, faz um favor aqui, nesse lugar aqui, ó, como aqui o morro já caiu, aqui você não plantou mais nada, ó. Não, não é aí, não. A chuva levou? Não, não, aqui. Solta a água, solta. A chuva. Olha a chuva. Olha a chuva. O que tá... Olha o caminho que ele fez, ó. Ele fez o caminho errado, olha lá. É uma chuva de 10 minutos e uma chuva de uma hora. Ó, de 10 minutos. Os canteiros todos vão embora no pé d'água, hein? Aqui, aqui. Olha lá do outro lado. Olha lá, olha lá. A matéria orgânica vai tudo embora. Olha, vou pegar na mão pra te provar. O esterco que você colocou foi embora. Quer ver? Vou pegar com a mão, ó. E parou na canaleta. É verdade. Olha aqui, vou pegar com a minha mão. Olha bem. Isto aqui. É a melhor coisa que podia. Não, é tua matéria orgânica que tava, ó, vou jogar ela. Tava aqui, ó. Aí ela foi pra lá. Imagina um pé d'água aqui de uma, duas horas num verãozão. Não, você vai perder tudo. Se você não cortar água, não fazer esse trabalho para enxurrada não vir lá de cima, numa chuva forte, vai arrastar tudo o teu canteiro. Eu posso plantar tudo dia assim. Então, agora veja. Nós não estamos em junho. Quase não chove. No tamo em julho, quase não chove. Agosto também. Então você tem quanto tempo para arrumar isso tudo? Que não tem chuva. Faça antes da chuva. Tá certo se quer arrumar aqui dezembro, janeiro, com chuva? Agora, então você vai arrumando de baixo para cima. Em 90 dias você já chegou aí em cima. Tá aprovado? Tá aprovado? Você pode fazer um aqui. Água no balde. E a rua aqui, você trabalha fora. Aí. Você vai ter uma ruazinha, não vai? Porque aí você não tem onde ficar. Aí você mas... tem que... Ah, mas ficar não queria. A outra rua, ó. Você ficar no interior? Olha. Olha que você tem de ganhar, tá bom. Ó, Walter. Walter, ó. Então você vai ter aqui uma rua. Vamos supor, aqui. Eu sou meia urbana. Ó. Ó, oh, só pra filmar, por favor. Ó, oh, aqui ó, não é canteiro, tá? É a rua que ele fez, tá cheio de esterco aqui, ó. Cheio. Olha bem, vem cá, vem, vem cá. O que é isso tudo aqui? Pega com a mão. Pega aqui embaixo, mais embaixo. Mostra lá pro filme. Olha a matéria orgânica que você tem. Tá solto, não tá? Muito bem, olha a chuva aqui. Ali nós fizemos no canteiro, não foi? Foi. Será que do lado da rua também a chuva vai levar a tua vitamina? É porque já tá vindo lá, a enxurrada já aí. Tá vindo lá de cima. Olha o teu esteiro quando foi, aí gente. Aí se tem a rua aqui já... É isso aí, é enxugadelo. Vai ter a valeta, não vai cortar a água também? Ah. Empoça e vai pra baixo também. Ah. Além de cortar a chuva, a água, a valeta, que você vai fazer 10 em 10 metros, toda essa matéria orgânica que vai escorrer, pelo menos parar na valeta. Acho que nós vamos ter que desenhar, viu? Fazer não, um desenho. Faz, faz. Tá claro agora. Olha, o que é isso aqui, por favor? O que é isso? Pega na mão. Mostra no filme. O que é isso? É pedregulho? Não. E o que é dentro de você comprar esterco todo mês? Perder direto. É, pronto. Já tá falado, já. Né? E a outra coisa é você plantar lá embaixo. Começar a plantar um pomar lá embaixo, que tu tá indo pra lá. Você entendeu? Ou seja, então, até mesmo as canaletas seria o ideal fazer ela em zigue-zague. Não, não em zigue-zague, não. Elas retas, que... não, não em zigue-zague. Não, eu tô dizendo o seguinte, porque a água vai vir caindo. Olha, sim. Se então, elas estiverem em zigue-zague, a água vai descer e voltar. Sim, aqui. O Vaê vai desenhar, olha, isso. Quer ver, ele vai falar, aqui, entendeu? Até onde tá o Sérgio, tem 2 metros, 2,5 metros. Primeiro, você deveria diminuir aqui a inclinação.
Mas de qualquer forma, aqui, a partir do fim dessa canaleta, aqui você vai ter que fazer um canteiro para interromper. Você tem que, daqui para cá, você tem que pôr um canteiro. Aí vai ser a valeta e não, e não ruas. Aqui não vai ser rua, rua mais. Não, aqui, ruas... aqui eu completo o canteiro. Olha, que nem aqui, por exemplo. Aqui veio a água, aqui, ele veio até aqui, e aqui ele vai quebendo a um. E vai descer e vai embora. Só que. Terá muito trabalho, mas aqui, eu acho que tem que ser gradativo. De pouco em pouco. É, ele faz um, depois faz outro. Ele já começa lá de cima. Um outro canteiro. Pouco em pouco, aí vai puxando. Vai dar muito trabalho. Verão é o seguinte: não é. Dá uma enxadada. Para isso, o que está acontecendo aqui não pode mais acontecer. Não pode. Então, interromper. O ciclo da água mesmo, caminhar. Da água enxurrada, né? Enxurrada. Exato. Agora, então, se for, a partir do momento que aqui, aqui, aqui você vai fazer um canteiro. Essa parte é a parte mais baixa e lá vai ser a mais alta. Ah, por mais alto pra lá, eu sei como que você quer dizer. Mais terra lá do que aqui. Pra cá. Ô, Walter, mal. Fazer aqui, eu vou completar esse canteiro aqui. É, obrigado, Eliano. Um abraço. Posso pra você também. Aqui, viu? Terra aqui. Cava, cava de lá e traz aquela terra pra cá. Pra cá aqui. Onde todo mundo. Diminui a Pernambuco, tá em Minas, né? Uberaba. A inclinação. Rosângela lá no Paraná, o Carlos. Aí eu subi. Em Otto, tá em BH. Olha a Zuequidia, nem deu a que ele colocou. Que internet, tá boa, William? No morro contrário ele pega sombra. Diz que aqui tudo vai bem, a posição tô vendo dele. A posição do sol tá boa aqui. Nossa, o pouco que ele mexer aqui... Ele vai ter um baita resultado. E se der enxertado, ele já vai dar. Hã? Ele vai dar logo? Lógico. Agora, para dar, você tem que tirar um pouco de material, né? Ah. Ele tava muito fechado. Você deu uma limpada boa aqui, hein, velho? Tem uma trampa aqui, ó. Então, tem o terreno, aos poucos, você entendeu? Ah, você falou, é verdade. Já pode ver que vem tudo para baixo. Vem pra cá. Se você pegar essa terra gorda com um saco, levar para cima, as hortas vão ficar melhor. Fica esteve o cavalo. A nutrição parou aqui. É só isso. É, inclino tudo, os canteiros aumentam, ó. Faço tipo degrau, que nem no que você falou das vacas, isso. Né? Que as vacas andam... Anda de assim. Anda de assim, é. Não morro ainda, né? Não cai. Não cai. E se ela descesse assim? É, vou lá. Então quem tá certo? Você ou as vacas que andam de lado? As vacas, né? A vaca é mais inteligente que ser humano. É, observação do ser humano. Verdade, é. Observa mais. O animal. Ó, Sérgio, tamo com o pessoal no Mato Grosso, Rio Grande do Sul, Paraná, Minas. Um abraço pra todo mundo. Tem a menina que tá na França. Parabéns. França também. Grandes produtores de fruta. Rio de Janeiro, Manaus. Então, Manaus, o pessoal tem ligado pra gente. João Pessoa, na Paraíba. Então, vocês aos poucos vão aprendendo a plantar, a mexer com árvores de fruta. Vão perdendo medo. Fiquem mais independentes de fruta. Pra todo mundo ficar tão dependente, que nessa greve que teve aí ficou todo mundo zonzo. Todo mundo precisando. Foi uma bela amostra de uma grande lição. Então, quem não quiser entender que tudo é grave em termos de fraqueza alimentar, se depois de uma greve dessa, o Brasil quebrou praticamente, foi uma coisa pavorosa, e tem gente que ainda tem dúvida, eu acho que depois dessa greve, acho que o pessoal não tem mais dúvida não. Então aprendam. Vão testando aos poucos, vão treinando. Quem não sabe vai aprender, que ninguém nasceu sabendo. Vão olhando, vai treinando e vão progredindo. Eu acho que o brasileiro, eu sempre falo isso, é muito pacato. Tem que reagir, pessoal. Já tá ficando reclamando. A gente não reage? O nosso grupo não viaja pra cima ou pra baixo? Nós não estamos deitados dormindo. Nós estamos trabalhando, correndo para atender vocês. Sérgio, baseado no que você falou... Se a gente faz, o que vocês não podem fazer? Baseado no que você falou da horta. Aqui também seria legal ele fazer uma contenção aqui também? Então, nesse caso, a mesma coisa. Só que nesse caso, como o morro vem para cá, aqui devia ser a contenção maior. Aqui a contenção, porque aqui o terreno está caindo. Com enxadão, corrige tudo isso aqui, ó. Faz um pequeno platô aqui em volta. Não pode assim a chuva ir lavando e indo embora. Walter, tudo é assim. Walter...
Sistema aí, tem enxadão aí? Pessoal, às vezes pode ser que dê uma travada no sinal, tá? Porque aqui já tá agachado. Lugar de mato, lugar de morro. Entendeu? Aí pode não, não pega bem, às vezes, mas é o porquinho. Pra ficar igual a mãe. Pra ficar igual a mãe. Porque a acerola tem muitos tipos diferentes. Pequeno, miúdo e um graúdo. Se você usa a semente do graúdo, não é que vai nascer outra muda graúda. Pode sair a acerola pequena. Pra você ter a planta igual a acerola que você gostou, que ela é graudona, faz mais ao porquinho. Ou, se você tem uma acerola que você não gosta, você tira o galho daquela acerola que é bonitona, faz enxertia. Também, depende. Nossa, Jorge, já tem uma moça falando aqui que tá ansiosa pro dia 28, tá? Tá trazendo a filha dela de 9 anos, a Rosana Oliveira. Legal. Traz bastante bufunfa, tá? É, gente, ó. Essa sirena lá não entra não. Eu tô vendo aí, no caso, você tá limpando os que vão pra dentro ou você tá limpando... Não, tô primeiro limpando dando uma arrumada no que tava pior, porque aqui, ó, ele vai começar a arrumar que é assim, tem muita pernada aqui. Tá muito mutuado. E aqui ainda tá, viu? Aqui ainda, uma pergunta, desculpa. Tá vendo? Vou aliviar bem ela, tá muito grande. Aqui dá fruta. Tudo curtinha. Não, ela já é curta que aqui dá fruta também. Então, ela mas no fruta. Caso de eu ter a minha não, maior, tira só as pontas. Tiro... É. Mas não deixa muito acumulado, ó. Esse não tá pra dentro? É. Tira, deixa dois pra fora. Não deixa todas as varetinhas, que tem que limpar muito ainda. Mas esse estoquinho. Walter, vem cá pra você aprender, Walter. Só pra dizer... Não, aqui vai dar, nessa, aqui vai dar fruta, que vai dar 4, 5 acerolas pendurado. Aqui dá muita acerola na vareta dela, aqui dá acerola. Então, aqui ainda, veja, tem muita pernada pra mim. Analisa aqui, ó. Vai, ô Walter, tocar. Vem cá pra você observar, pra você fazer nos outros. Tá nessa guia. Depois você faz a enxada. Mais legal e um que tá perto dela. Qual que tá mais legal? Essa daqui. Essa que sai fora. Tira fora. Usa os blocos. É o serrotinho, tem o serrote. Aqui, olha assim agora. Poderia deixar assim? Poderia. Não tá errado, não. Não tá errado, não. Que aí também você pode liberar esse toco aí, né? Essa galha, também se quisesse. Então, depende do que a pessoa quer. Então veja, é errado deixar só essas duas guias e tirar essa fora? Também pode. Também pode. Essa opção é melhor. É. Porque ela está muito judiada, então diminui para agora ela dar fruta na próxima florada. Só se ela dá. É, porque ela está muito cheia. Aí você então aqui, ó. Bem na base lá, né? É, não sei. Outra pergunta. Aqui não está 80 centímetros do chão. Pode deixar sair? Não, então duas? Aqui tá bom, ó. Aqui tá, bom essa... tá com 50. É. Tá bom. Uhum. Abriu em 2, tá razoável. O que não podia, essa abertura, ela tá aqui com 1,20 m. Aí a árvore já ia embora. Como ela abriu mais baixo, que é o correto, olha como a planta está perto de você. Entendeu? Ele não tem que chamar com arame para abrir um pouco mais? Então, depende, vamos ver. Vamos primeiro arrumar. Depois ele pode mexer um pouquinho. Ó. Não, mas veja, olha bem. Olha como eu cerrei de baixo para cima. É bom que chegou a esposa do Walter também já. Repara, olha. Vê se essa muda não está mais organizada. Como ela é nova, aqui vai dar frutificação, ó. Ó, olha, olha. Olha a frutificação. O que, que era aquelas 6 pernadas que tinham, 5? Já era. Não, agora que você faz, quando você arrumar, por gentileza, vamos fazer uma brincadeira aqui, ó. Aqui, ó, puxa, Walter. Oi. Puxa esse capim pra lá, por favor. Ah, eu entendi, Walter. Ô, Sérgio. Puxa até isso pra lá. O Walter tava usando tesouro pra segurar a água aí, você não percebeu? Não, então, é. A intenção dele foi boa, mas ele vai ver que é diferente. Lembrando que aqui é um morro muito inclinado, oh, certo? É inclinação. Não, aqui é 50% de inclinação. Esse morro. Se resolve. Se resolve. Tá bom? Tá bom. Quer ver, Walter, só pra gente brincar um pouco? Essa terra que tá boa pra lá onde você tá pisando, vai puxando ela com calma e vai jogando pra cá, ó. Tenta encher aqui, ó. Vai ver. Cuidado! Enquanto você está mostrando aí, ó, o Silvio Oliveira. O Silvio, só manda depois de onde você é, tá? É, ele está falando aqui que tem uma muda de goiaba vermelha tailandesa. Ele pergunta: é normal nessa época ela parar de crescer por causa do inverno? É, pode. Vai podar agora, em julho vai podar. Goiabeira e as outras frutas a poda é julho, 15 de julho em diante. Então, quer ver? Ó, só que aqui, ó, por gentileza, essa terra, você tem que quebrar essa terra. Aqui, não é. É, não. Isso, solta essa terra. Não é
O entorno, vai vindo para trás, vai vindo para trás. Vai soltando. Vai vindo para trás, vai vindo. Viu, sabe o que eu faria? Arranjava um caminhão caçamba. Isso, vai vindo. Agora fofa aqui também, faz favor. Vai fofando, vai puxando a terra para baixo. Aí nós vamos corrigir o ângulo dela aqui, ó. Se você fizer em todas as frutíferas isso aos poucos, vai vindo, vai vindo. Aí uma coisa que é legal, nossa, com, por que que aqui é forte? É não, de lá. Tá de cima. Ali mete esterco lá em cima, você roda pegou pra cá e ele não para de comprar Sérgio, esterco, nota da necessidade. Ele tá perdendo toda a matéria orgânica aqui pra baixo. Ou seja, ao mesmo tempo quando ele faz isso, pouca chuva já segura uma quantidade boa de água, né? Lógico. Não adianta muita chuva, mas ir embora, né? Tá bem úmido o solo. Não, a terra só aqui, meu amigo, é fabuloso. É. Ó, agora corrija ali, vai puxando. Aqui, depois vai abaixar mais um palmo pra ficar mais rente ao solo. E essa terra, agora vamos fazer isso, ó. Uma meia lua aqui, ó. É muito importante porque tem muita gente. Porque a terra é caída, faz a meia lua embaixo. Não, uma aula muito boa. Lógico. Todo pergunta a mesma coisa, vai? Uma aula muito boa, velho. Que... Então, você consegue plantar em qualquer terreno. Ué, vê no mundo asiático. Eles plantam em montanha caída, 80 graus de caída. Eles fazem isso. Olha os Inca lá, pô. Tô falando coisa de 4 mil anos atrás. Nós regredimos. E aqui atrás tem um barulhinho, olha, aqui, né? Deixa eu pegar aqui o barulhinho aqui atrás aqui. Olha ali, tem que ficar no plano igual aqui depois da curva. Você vai ter que arrumar toda assim, vai trazendo a terra. Vai trazendo e vai puxando para trás. Que nem um trator. Isso. E vai puxando e vai jogando lá, a curva para cima, ó. Olha a barreira que já tá ficando, ó. Vai segurar. Não, daqui uns dias ele secou, parou. Quando você colocar a capinha aqui em cima, depois de tudo o capim, vai indo pra lá agora. Não, puxa pra lá. Puxa pra lá, isso. Mas caiu, vou filmar, hein? Fazendo aqui, ó. Olha, aí sim. Aí você puxa, ó, faz a curva ali, ó. Tem batata doce. Essa aí é raiz aí. Entendeu? Já quebrar o morro, degrau por degrau onde tá tuas plantas. Tá fazendo degrau. Ó, olha agora, por favor, tá bom assim, ó. Agora pega essa terra aqui, por favor, completa mais pra onde tá teu pé. Fecha aqui, ó, fecha pra lá. Até onde tá teu pé ali, ó. Vai puxando pra cima. Vira pra cá agora. Pra dentro. Isso. Aonde tá seu pé esquerdo? Tá bom, velho, você tá gripado. Você tem que fazer aqui, olha de longe. Uma ruazinha pra você. Pega mais aí. Puxa mais aqui, Walter. Que tem sobre o... de lá pra cá, faz favor, ó. Olha só agora, ó. Em 10 minutos, você consegue andar em linha reta agora? Nem arrumamos. Você consegue? Você consegue mexer na tua acerola? Antes você caía, você rolava lá pra lá. Nem arrumamos o terraço, você já tá em pé. Igual. Então todas as tuas árvores, você tem que fazer a mesma coisa. Contém chuva. Olha, quer ver? Ó, e ficou legal. Tá ficando legal. Olha aqui. Você fecha aqui em cima agora, ó. Puxa pra você. Puxa pra você ali. Vai, vira só pegar um pouquinho pra fazer uma foto sua. Ó, pode puxar mais. Pode puxar mais. Não espalha. Não, faz coroa. Não. Não, não. Faz uma parede. Uma parede, ó. É, vai. Hoje você melhora essa crise, hein? Não toma como na rua? A rua é reta, não é? Ó, aqui agora é a parede. Parou aqui a rua. Parou. Aí já era. Já dá pra você andar. Agora, então veja, essa terra que tá aqui, ó, faz uma paredona aqui agora na curva. Puxa isso aqui, ó. Isso. Puxa essa terra pra cá. Isso, puxa. Puxa pra cá. Pra cima. Isso. Parou. Olha agora, bate com a costa da enxada. Bate, vai batendo e vai fazendo a curva lá. Ó, tem mais terra aí. Ó, o Otto tá falando aqui que o terreno dele lá em Minas é igual. Então vai fazer igual. Ele faz, é isso aí. Tipo, repara, olha também. Agora, eu não tava podando caindo? Eu não tinha como me posicionar. Olha, nem acabou, né? Olha aqui. Tem, ó, precisa pegar aqui. Mais por aí, viu? Olha, todos eu vou fazer isso aqui. Ó, leva aqui. Leva ali, ó. A terra tá lá, você segura a parede, é uma parede, é uma contenção, aí. Vai enchendo mais. Vai fazendo, aí, e vai batendo. Bate com a costa da... Isso.
Isso, vai firmando. E uma semana está firme. Você faz a mesma coisa. O canteiro, mesma coisa. A terra é muito boa aqui. Ó, você tem que olhar e ó, entender isso. Bate o chão, soca o chão. Dentro da, daqui da rua, ó. Quando você arrumar mais, você pega uma pontaleta, e vai socando. Sérgio, socador. Ele tem muito entulho. Ele aproveita esse entulho para fazer suas contenções. Pode. Olha, um pouquinho agora. Vamos parar agora. Vem cá, sobe para cá perto do vai, só para você ver. Veja só. Esse pouco que a gente fez, ó, aqui quando você socar, a terra vai ficar mais dura. Aí depois o que você coloca aqui em cima? Você não tem capim? Joga a matéria verde. Olha aqui, não tem capim no pé do Carlos? Sim. O capim diminui a velocidade. Vê lá. Então, não vou pôr a mão que às vezes tem cobra. Puxa com a... nunca põe a mão nas coisas, viu gente? Pode ter cobra, aranha. Vai puxando, pode pôr aqui na contenção. Muito bem, tira a cana. Isso aqui é só capim, cana não adianta. Então daqui a pouco nasce um pé de cana em cima do... Não, não adianta, tem que limpar o local, tirar graveto. Ó, tudo isso tira, depois põe fogo, usa cinza. Estamos brincando, tá? Pro lado de lá quem tá assistindo a gente. Esse capim não tava lá à toa? Tava. Que utilidade tinha? Nada. Nada. Agora puxa, faz uma coroa aqui em cima dela, quando der chuva ela parou aqui. Olha aqui. Assim, ó. Sem falar que com o Ventura, tudo quanto é esterco que descer, com a chuva que acaba vindo... Vai parar aqui. Vai deixar a planta mais forte. O que escapar, cai aqui. E antes a chuva levava. É isso. Puxa mais, capim à vontade, ó. Freia. Não, ele freia, lógico. Tem, né? E não vem terra gorda de cima? Agora vai para onde? E antes ia para onde? Lá no vizinho, lá embaixo. Eu tava ajudando o vizinho. Quando eu fazer isso, dá certo. Olha só, Walter, por favor, dá uma pisada em cima desse capim. Dá uma pisada. Puxa agora um pouco de terra em cima dele, só para firmar já o chão. Puxa a terra por cima do capim. Joga por cima. Ele já vai ficar mais empelotado, já fez a parede. Pouca terra, não é muito. Vai puxando e vai jogando por cima. Isso, vai arrumando o morro de cima e puxa por cima. Alguma chuva vai lavar isso com terra em cima? O que vai acontecer quando vem a chuva? Infiltração. Não, e vai ficar um paredão. E? Que é o capim e a terra por cima. Além de você estar deixando o solo mais fresco. Aí eu pergunto, Toca, a hora que ele for fazer churume, o pessoal tá de lá. A hora que ele for fazer churume de qualquer coisa, ele vai regar lá ou vai regar onde fez a minha lua? Pronto, gente, acabou. Não tem como não entender isso. Olha lá. Olha, vai puxando pra cá também, Walter, a terra. Aproveita essa terra de vez correr lá pra baixo, né? Ó, tá nas tuas costas. A terra, isso, puxa, puxa. Pra cima, isso. Assim, sem dó, sem dó, isso. Ao pé. Já foi, quer ver? Alguma pra cá também. Para lá. Pronto. Agora, por gentileza, pisa em cima, que nem tiver amassando o cacau. Vai, pisa, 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 pisa. Pisa. É bom que ele é grandão e já é pesado. Ele sempre teve. Repara, Walter, dá uma andada em volta agora desse pouco, vê se você vai cair do morro. Não, dá a volta aí. Dá a volta aí. Dá a volta completa pra te filmar. Cadê aqui, ó? Já tava caindo se fosse de outro jeito. Então, se fizer assim, planta por planta, a vida dela, arrumou o pomar. Diminuiu a velocidade. Total. E já vem cortando a água de cima quando ele mudar os canteiros. Já tem que cortar lá de cima. O tempo todo ele preocupado e eliminar a velocidade da água descendo. Pronto. Olha pessoal, o que a gente está mostrando aqui é o que chama de um pequeno terraço, ó, que ele vai conseguir trabalhar. Pronto. Depois. Eu passei uma coisa ali. Tem que fazer de grau. Não, mas vai ganhar muito. Olha o que era essa plantinha, um pouco de tesoura que a gente fez. Olha como ela ficou. Então, aí você vai arrumando aqui com a enxada, arruma, pisa em volta. E é aquilo, né? Com menos água, menos churume, ele alimenta mais. Ô Fátima, negócio bom é até... Ainda tá precisando, ainda tem inclinação. Ô Vaê, o negócio bom mesmo aqui era comprar o terreno de baixo aqui. Montar o pomar ali embaixo.
Olha só, olha só o espaço que se abriu, Walter. Ali não era nada. Olha como você tem um espaço para falar, pô, eu posso plantar algum cheiro verde ali no chão. Com quiabo. O que ele quiser. Ele repara que tá plano lá. Já, tá... já, ele já arrumou, velho. Já então, tá ficando, em três meses aqui ele arruma. É. Arruma, é, tá aqui no chão. Ainda tá inclinado. É. Já tá no meio do que tava. Olha, olha o progresso em 20 minutos. Agora ele aprumou mais ainda. Pai, ele já entendeu o terraço, ó. Ele entendeu. É assim, vai ser árvore por árvore dele, ó. Não é, não é terraço assim. Igual, igual. Você melhora a caída, segura a enxurrada. É um exemplo para morro de 50, 60 graus de caída. Já entendeu? Realmente. Olha como ficou. Ali você não põe dois pés de pimenta? Põe. Ou não põe cinco pés de quiabo? Imagina se em tudo você fizer, como você aumenta a tua produção no lugar que era morto. Você entendeu? Muita coisa para aproveitar a terra. Já entendeu, pronto, não falei mais nada. Pô. Olha cada pé de limão maravilhoso. Nossa. Tem limão, hein? Que... cuidado aí. Pra podar isso aqui tá complicado, né, Sérgio? E braquiária, né? Não, muito... não, inacreditável. Ô, vai. Olha a carga do limão. Vai. Ô, vai. Ah, tá. Tá conversando. Olha a carga de limão. Monstruoso. Laranja que ele tem lá. Aqui é lugar de fruta, gente. Aqui é lugar de fruta. Olha esse pedaço. Olha o poder das plantas. E ele não tá com. Ele é largado, hein? Não consegue usar. Pra quem não sabe, é o limão cravo, né? Cravo. O limão é da semente dele que faz o cavalo pra enxertar em cima dessa semente quando ela nasce. Digamos que aqui é uma semente. Nasceu isso aqui da semente. Tá no saquinho. Já tá lá 6 meses no saquinho. Tá quase o diâmetro de um lápis. Se ele, aqui ele puder fazer centenas de mudas desse limão, enxertava com borbulha aqui. Poncão ou não, mexerico ou não, laranja ou não, ele podia ser distribuidor de muda por aqui. O pessoal, quando vai fazer a muda, aqui, eles já enxertam na borbulha, Sérgio, ou é na sementeira, no caso? Não, nasce a semente, nasce um galho. Aí faz um enxerto ali no galho. Faz um enxerto no galho. No galho. No, igual o pêssego. Planta o caroço do pêssego, nasce um pé de pêssego com 3 palmos de tamanho, enxerta no mês de junho. Mas não tá muito mutuado, não? Tá, assim, total. Sérgio? Tá, não. Aqui tem que tirar uns 40, 50 pés. Walter, vem cá um pouco que você tá aprendendo. Pra mim plantar um pé desse, como que eu tenho que fazer? Semente dela. Tem que ser a semente quando dela. Quando você abre ela, né? Do limão. Dentro você procura as sementes mais gordinhas, as mais cheias. Aquelas que prestam pra multiplicar, as murchas não. Sérgio, o Marcelo de Curitiba, ele tá perguntando aqui, ó. Bom dia, tem um pé de maçã de 2 anos. Qual é a forma correta de fazer a poda? Então, não é forma correta. Ele fez uma pergunta certa, mas tem 2, 3 tipos de condução da poda da macieira quando a planta é nova. Então, assim falando, não dá pra gente explicar. Mas como tem muita matéria boa na internet, ele pode olhar, tem muita matéria muito boa de macieira, vai dar uma grande ideia. Porque ela pode ser feita tanto alta, numa coluna só, como ela aberta desde baixo, a poda é um pouco diferente. Ele vai procurar, ele vai ver. Procura programas especializados nisso, você não tem dificuldade não. Sério, tá? Aqui tem algum comentário aqui, você viu o tanto de bioto que já saiu e a formiga pegou, né? Pegou, então. Então, veja, ó, quando você vê que essa ponteira já ficou assim, ó, toda entuchada, olha, você tem que ter uma... não pode ficar isso aqui, ó. Aqui não é um... vem cá ver. Ó, quer ver? Pega o caminho. Aqui é um caminho. É um caminho. Aí eu te pergunto, dessa toiceira, qual seria a continuação dela? Olha bem. Não, olha bem. Qual é a continuação? Então, a continuação dessa, olha. Qual é a mais bonita? Olha bem. Esta. Olha a tesoura onde vai, ó. Olha bem. Olha só. Pronto. Essa aqui é a ponteira. É, você tirou porque a formiga aqui, comeu, ela pegou, mesma coisa. Você tem que escolher qual é a mais bonita. O teu olho vai dizer qual está mais bem formada. Qual que você acha? Essa. Pode ser também. Ou como você vai tesourar, olha. Pode ser, tá vendo aqui não tem uma toiceira? Tem. Evita. Deixa de baixo, ó. Ah, ó. Corta essa daí e deixa essa. É, deixa uma só. É, aqui corta essas duas. É, qual tá mais bonita para fora? Então tira, bem tirar, não deixa tira toco. Tira sempre pra dentro. Sempre, ó. Porque entoicerou aqui, que a formiga comeu a ponteira. Então você vê, como aqui desde baixo tá toda fechadona, aqui, não, tem que dar uma mexida aqui. Abrir ela. Olha lá, não tô me enxergando o que tem lá de baixo. Tira isso. Vamos olhar. Esse sai. Ó,
Olha aqui, aqui já não tem dois? Dois tirão. Tá errado, ó. Deixa de dentro. Esse aqui tá muito baixo. Tá muito baixo. Tira. Tira. Pareceu caule. Aqui tá lá de dentro, tira. Essa aqui tira. Aqui abriu um estilingue, não é um estilingue? É. Tá limpo. Agora, para aqui para cima do estilingue, eu vou pensar em deixar alguma coisa. Tem local para deixar. Olha bem. O que tá por dentro? Tira. Tira. Tira o primeiro que tá de dentro para abrir o olho da gente, para você enxergar. Aqui tá uma toicerona. Tira essas duas. Vamos olhar. Aqui, ó. Aqui, ó. Olha como a planta vai aparecer já, quer ver? Olha lá. Essa tira. É um que deixa de cada lado. Tira. Então vamos lá ver. Aonde mais você pôs a mão? Não, aqui, ó. Aqui vai dar fruta, ó. Vai dar fruta. A ponta. Então tira de trás. De trás, é. Isso, ó. Olha como a planta tá aparecendo, ó. Então vamos lá, ó. O sol pega, né? Folha ali. Pode tirar, pode tirar. A folha, ó. Aqui, agora sim, ó. O tronco tá livre pegando o sol, ó. Agora vamos vir pra cá agora, ó. O que nós temos aqui? Olha bem, nós temos essa ponteira, ó. Vamos olhar. O que é demais? Vamos tirando o que é demais, ó. Vou tirar um aqui, ó. Um pra cá, deixa por enquanto. Vamos olhando, o que tá tumultuado, ó. Você pôs o dedo certo. Aqui onde mais tá tumultuado, errado, ó. Esse. Porque tem um bonito aqui do lado. Deixa o bonito. Agora vamos tirando aos poucos, vamos olhando. Vai tirando e vai olhando. Não tesoura de uma vez. Aí nós vamos olhando. O que nós temos aqui? Legalzinha por enquanto. Só que a gente diminui, ó. Ela tá novinha? Diminui a metade. Ela vai nascer de novo. Vai nascer, porque ela tá precisando dar uma reforçada. Aqui tira. Você já entendeu. Vai. Agora vamos ver. O que nós vamos tirar ou deixar? Vamos pensar. Aqui pode tirar. Onde é o prolongamento dele? Ó. O prolongamento. É aqui. Corta as duas. Tira de lá. Não tá renovando? Tá renovando. Vamos diminuir a planta. Não adianta ficar tudo isso. Não adianta, a planta tá meio comida pelas formigas. Agora é para de renovar, que ela vai brotar, ó. Tira um aqui. Vamos olhar bem agora. Tira uma outra folha, porque se você não tirar um pouco de folha, você não consegue pulverizar. As folhas tiram, né? As folhas tiram isso, um pouco, já tá bom. Olha, repara, não tava muito tumultuado? Tava. Você enxergava alguma coisa aqui? Nada aqui. Agora você vai começar a arrumar a copa dela. Antes ela já vinha desde baixo com galho, o que adiantava? Agora você começa a entender a planta. Entendeu? Então, tá entuchado. Não podemos diminuir? Pode. Você pode tanto tirar aqui como você falou, ou eu posso fazer isso, ó. Cortar as da ponta. Ó. As ponteiras, né? Deixa um aqui embaixo. Deixa em cima. Deixa em cima. Onde vai dar fruta. Onde vai dar fruta. Aí é fácil de colher. Pronto. E você atrasa a planta sem brutalidade. E matou o caminho das formigas que estragou muito o teu pé. Que acontece. Mas ó, que folhagem bonita. Aqui já vai dar florada, ó. Isso aqui... Isso aqui, quando entrar um pouco mais de sol, os limões estão muito grandes. Tem que cortar, né? Você vai ter que podar um pouco direitinho, sem judiar, para entrar mais luz solar. Eles estão muito grandes. Esses ladrão lá para cima, você deve cortar. Quer ver? Ó. Aqui tá claro? Tá claro. Razoável? Razoável. Razoável. Então vamos pôr outra planta. Né? Olha, quer ver? Que tá fechado mesmo. Vou fazer uma pergunta. Uma a planta tá muito bonita. Sim. Só que ela tá grandona. Grandona. Ela tá grande fazendo sombra para baixo. Tirar isso aqui vai sair tudo. Tá? Então, não. Você tá muito, muito com pressa. Espera um pouquinho. Calma. Abra assim. Analisa primeiro. Não é tirar tudo. Aonde faz mais sombra? Qual é o galho aqui que tá fazendo mais sombra nela? E qual mais? Qual é o pior? Esse, acertou. Então. Primeira coisa que você vai fazer, quando você colher o limão, isto aqui você tira total. Pode torar ela aí com esse limão, vou arrancar mesmo. Pode. Você quer podar ela? Pode, quer? Candidato para levar o limão não pode. É. Você dá a volta. Vê o melhor lado que você entra para não deixar. Perturbado. Tira primeiro com a tesoura. Não, aqui. Ah, eu preciso da minha muda. Olha quem tá querendo limão. Vamos dar uma de cajazeira agora. Ninguém. Eu aprendeu lá no Carlos, né? É, no seu olho, na bolsa, né? Aquele programa do Carlos, ele quase foi. Ele não tava nem vendo, eu tava só olhando. O espinho entra no olho dele. No, foi por pouco aí. Lembra o teu programa? Foi pouco. Eu falei, para que você vai enfiar o olho no espinho. Então, cuidado, hein? Mexer com o cito, tem espinho. Cuidado, não fia a mão sem estudar primeiro. O ideal, né, Sérgio, é quando vai fazer uma poda assim, é ter o óculos, né? Tudo, óculos, proteção, nada no chute. Óculos principalmente, quando mexe com o sítio, tem muito espinho.
Cuidado, não brinca com material, hein? Não brinca com tesoura, com serrote nem motosserra. Tenho certeza que vocês estão fazendo. Isso é um perigo. O ideal também seria ele ter aquela luva de couro, né? Do rato também, de couro, também. Poder mexer. Quem tem produção, lógico que não usa com equipamento. Porque esse espinhozinho de limão, de cidros, ele inflama, né? O quê? Isso dói um mês, rapaz. Isso é terrível. Ele quebra dentro da carne. Quebra mesmo, né? Muito bem. Vamos lá. Agora você vai se posicionar, dá uma andada em volta da planta. Aonde você acha que o serrote vai entrar melhor, para tirar bem no toco, não deixar madeira. Aonde você acha que você vai trabalhar melhor com mais segurança? Melhor aqui? E a Vanessa tá com a sacolinha ali já esperando já. Ela saiu de lá, tem mais. Como ele vai cortar, a tendência é cair para lá, ela fez certa, mudou de lado. Então, você vai serrar daqui. Depois um pouco daqui para lá, para não lascar. Assim, né? Isso, isso. Vai com calma, mão longe. Vai indo, devagarzinho, não tenha pressa. Tira os espinhos, né? Tem? Eu toquei. Tem aqui. Tirei. Limpa todos os espinhos. Tira. Nós vamos arrumar esse pé, tá? Só para vocês filmarem, que eu vou tirar muita coisa. Ela vai ficar outra cara, viu? É uma festa aqui, hein? Nossa, que pés bonito, inacreditável. Ô Sérgio, é bom ressaltar. Eu pensei que não ia dar nada aqui. Imagina. Ô Sérgio, você não sabe o que você tem na tua mão, rapaz. Você não sabe o que você tem na tua mão. Ô Sérgio, só pra ressaltar, o pessoal já tá com as sacolinhas preparadas aqui já, ó. Mas o cajazeiro, né? E quando eu cheguei, ele falou: tem um monte de limão, pode lhe apanhar. Mas não deu tempo de descer, você chegar. Muito bonito, não, a gente ainda pede, viu, pessoal? É que tem gente que costuma ir em certo lugar e faz, parece a praga da lavoura. Chega e não pergunta fez nem... Fez canaleta? Não, pede. Vê se entrou a canaleta. A pede. Fez canalzinho. Vai devagarzinho que ele faz o canal. Isso, assim, no mesmo lugar. Isso. Ele corta melhor, ó, quando você puxa pra você. E olha a carga ali, hein? A carga balançando. Já entrou, aí. A carga balançando e a sacolinha balançando. Já que tua mão tá errada. Fala, William. É que tem gente que vai na chácara, no sítio dos outros e acha que pode sair carregando tudo, né? Não, eu peço. Tem, pode carregar. Tá na volta. Isso. Aí, ó. Agora vai, tranquilo. Vai indo. Agora você vê, essa faz sombra lá, essa faz sombra ali, essa faz sombra aqui. Então ele tem que arrumar seis plantas aqui. Então, as plantas dele. Olha o chão. Já tá. Agora eu posso cortar aqui? Pode, dá uma cortada para não cortar a galho que você está cortando. As plantas dele já tá. Não vai conseguir segurar. Devagarzinho, vai indo. Pode ir. Agora lá em cima. Acho que não vai conseguir segurar, não. Segura, Sérgio. Não, se tiver um toco, tem. O bambu. Aí. Vai. Hoje as plantas dele já estão aqui em produção. Mas o que seria o espaçamento entre um citro e outro? Olha, o dele, até que. Cuidado aí, pessoal. Vamos levantar primeiro. Mas ele acha que é um largador, então uma tá entrando na outra. Ah, eu acho que não pede, não. Acho que... Olha, tá segura, não pede, não. Ó a fartura. Aí. Olha, agora? Deixa eu só filmar aqui ali já, vamos, né? Vamos lá. Agora, olha. Essa ponteira, por enquanto, pode ficar, tá? Daqui. Pode ficar. Nós vamos tirar aqui embaixo, que é muito, ó, tem dois juntos, ó. Você vai tirar o de baixo. Isso. Deixa o de cima. A tesoura da planta dá. Põe a tua mão, quer ver? Dá pra mim. Essa mão põe no galho. Isso. Vai mexendo a tesoura, vai mexendo assim, pra cima, pra baixo, ela corta. Vai. Isso, pronto. Olha, tirou um excesso. Você vai entender agora. Olha. Aqui não tem outro baixo, aqui em cima, bonito? Tira o de baixo. E tira esses três toquinhos aqui, ó. É a guia principal com a ponteira para renovar. Tira, bem isso, assim. Isso, tira o toco. Tira. Os de cima, tem um toquinho em cima. É, tira. Não deixa toquinho. Isso. Agora o de baixo. Tira o de baixo, total. Ô, Sérgio, aí mesmo. Esse... Vamos dizer assim, essa ferida que se abriu na hora do corte, seria bom passar alguma coisa? Ah, o PC passa, pode passar uma tinta, a calda bordalesa, sim, se faz. Tinta, óleo, né? Então olha, vamos olhar aqui, dá pra baixo feio, tira, feio. Então, agora o olho da gente vai mostrar o que tá muito torto e errado e o que dá pra tirar pra ela ficar aberta que nem um guarda-chuva, ó, fica aberta. O que você acha que pode tirar? Olha bem. O que fica mais, ó, o do meio, não. O de baixo deixa, tira do meio. Isso. Tudo que é do meio, a gente tem que...
Não, de baixo. Porque o de cima é novo. De cima é novo, é. Fica o novo, tira o de baixo. Olha, olha lá. Lados opostos e você diminui ela, mas na mesma guia. Isso. Agora vamos ver essa guia para lá. O que, que é isso aqui? Essa tem que tirar. Você fez certo, tá bom, ó. Tá renovado. Olha lá. Você foi certinho. Olha lá. A guia principal parou. Ela vai dar fruto lá e vai ser fácil. Vai dar fruto aqui outra vez, ó. Desses de trás que você deixou. Esses aqui também. Também, você já entendeu, você já entendeu. Olha, olha outra dica. Olha aqui, pessoal, tenta filmar bem. Olha nesse caso, tem um andar lá pra cima, não tem? Fugiu. Tiro que vai pra cima, deixa os de baixo. A tesourada, mais pra baixo um pouco. Não, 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 não. Não rente, Walter. Não, olha bem. Não, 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 não. Não? Mais pra cima. Na forquilha. Não, mais pra baixo um pouco. Não, peraí, que eu sou baixo e não vou conseguir chegar lá. Peraí, peraí, peraí. Esse aqui? Um dedo abaixo. Esse. Não, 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 não. Esse aqui. Fica, ó. Tira aqui. Não, ó. Esse fica. Esse aqui fica. Fica. Corta bem acima dele. É aí mesmo. Mais pra baixo. Mais pra... Aí. Aí é o lugar. É isso. É aí. Isso. Sérgio, mas esse... Olha a diferença. O que aconteceu? Abriu um galho pra direita e um galho... Pra esquerda. E que adianta ficar 10 metros de altura? Sérgio, mas esse... Esse é o raciocínio. Abaixar ela. Até porque o terreno aqui é inclinado, fica, Sérgio, mais difícil ainda de colher. Mas, né? A tendência não é... Pior, por isso que ele tem que controlar, deixar a planta um pouco mais, Sérgio, baixa. Esse de cima, a tendência não é ele brotar e fechar a sombra? Não, quando brotar ele vai tirar com o dedo daqui 2 meses. Vai tirar desbrota em agosto, setembro. Onde ele serrou. Porque aqui, onde você serrou, vai nascer um monte de broto errado. Você vai tirar com a mão. Isso aqui, né? Tira, né? Pode tirar, pode tirar, pode tirar. Mas como não? Vamos vir pra cá. A galha não tá feia? Do lado direito, aqui tá indo lá pra frente. Tem não, tem que mexer, tem que mexer. Tem que arredondar ele, né? Vamos lá. Quer ver? Agora eu vou fazer um pouco, mexer no galho, só pra você entender o raciocínio. Aqui tá muito forte, mas sabe, tá tudo errado. Embaixo tem que limpar tudo. Não, tá tudo errado, mas vamos pegar aqui, ó, só pra você entender o que que é atrasar. Veja, por que que aqui deu pouca fruta? Aqui não tem fruta. Sombra. Que sombra? De onde? Desse galho. Não, de desse lá. Aqui, desse o sol tá onde agora? Tá pra lá. Cadê o sol? Filma lá. O sol tá pra lá. Cadê o sol? Filma aí. Então aqui da meio-dia em diante, a tua banda do teu terreno aqui só pega sombra. Porque essa árvore grande... Tá tampando. Tá tampando, vai ter que cortar a cabeça dela. Aqui, cortar aqui tudo aqui. Então, mesma coisa. Você vê? Olha bem, ó. Não é cortar tudo, ó. Olha bem. Podando ela. Não. O que nós fizemos agora? Tiramos o quê? Serrou o quê? A cabeceira ou o meio dela? Cabeceira. Onde é a cabeceira aqui que pode serrar? Aí, teu dedo foi certinho. Põe o dedo lá. Você já entendeu. Olha o dedo da... Ó, não é embaixo. Põe mais pra baixo. Não é aí. Aí, por que aí? Porque aqui tem uma galha bonita em cima da tua cabeça e outra pra lá. É. Aí vai ficar só essas duas quer aqui. Quer tirar essa cabeceira? Tira. Tira. Então, vê a amostra. Você vai ver que vai entrar sol aqui. Cuidado, vem pra cá. Deixa eu subir aqui. Vai encerrar aqui, tá bom, né? O contrário é melhor, hein? Mas vai cair limão, Walter, vai perder. Ai, não, perde aonde? A mulherada já estão aqui, tudo de sacola na mão. Não me deram nem a sacolinha. Eu tô aqui. A Vanessa tá com a sacola. Olha, eu troco por abacate e chuchu, hein? Não. Tá lá no carro. Walter, cuidado, é que é perigo. De... Não. Eu quero abacate. Em matéria de limão, não. Não fala. Cuidado, Walter. Eu acho que eu não vou ficar aqui, não. Walter, cuidado. Em cima de mim. Sérgio, aqui tá meio perigoso. Aqui. Puxa a bucha, toca pro seu lado aí, melhor. Aí não cai em cima dele. Tô melhor, tô bem já. Melhorei da gripe. Tudo bom. Legal. Tô, não, tá inteiro já melhorei, tá louco. Tô esperando tudinho. Já tá abrindo aqui já. Aí, vem pra cá, Walter. Vem pra cá. Madeira. O telefone não tem mais, eu vou colocar um outro número lá. Não tem mais, vai bater o sol. Eu tenho lá no carro. O telefone que existia era aqui lá, você ligava. Vem pra cá, ué. Vamos cuidado, faixa. Até o cheiro desse limão é maravilhoso. É delícia. Esse é o limão que eu mais gosto. Só quem diga que gosta do siciliano, do Tahiti. Aquele ali tá bom pra chupar com sal. Lembrando, pessoal, que depois o Walter lembrando que o Walter vai passar o endereço daqui a pouco daqui pra quem quiser vir visitar, né, Walter? A dona da pensão já tá ali recolhendo limão. Depois que a gente recolheu o limão. É mesmo? Mal caiu o pé ali, já estão...
Eu tô na, no trabalho. Agora você tem que olhar de longe. O que você tá achando que tá de muito excesso? Muito bem. E lá também tem uma ponteira, tem um, to- tem um toco lá. Qual é o andar de baixo? Nossa, aquele é grande, hein? E mais abaixo, nesse caso. Ali. Ah, então essa galha da esquerda fica. Tá um pouquinho de foco, tá? Mas é porque não tá jogando aqui, é muito inclinado, fica difícil se equilibrar, viu? E depois eu mexer na planta. Se fizer aquela inclinação que você falou, é onde que eu vou poder apoiar bem pra cortar. Como é que vai ficar se pendurando aqui? Posso fazer daquele jeito ali que eu fiz. Ou ele, algumas pessoas vão perguntar por que podar, ele tá produzindo bastante. Sérgio, a Fátima levantou aqui uma questão e é verdade. Por que podar agora se ele está produzindo bastante? Porque nós estamos fazendo uma amostragem de arrumação de um pé de limão. Tem limão ainda, mas já está maduro. Pode colher e pode podar. Como ele poderia esperar um pouco? Ah, não, também. Não, não estamos aqui de exemplo. Presta atenção. Eu tô aqui desenho para fazer um pé para ele. Não é que é para fazer isso no mundo. A poda dos cítricos aqui no Sudeste. Depois da colheita da fruta. Tá demonstrando, agosto, mas Sérgio, por exemplo, uma questão que alguém pode. Aí, essa de você aí agosto, não, mas foi bem. É. Sim, pode fazer. Já vem a plantação. Não, antes de agosto. Antes Sérgio, mas por exemplo, o limão. Mês 7 você já corta. O limão mesmo praticamente não para. Então pode ir aos poucos também, seria? A primeira carga que ele deu forte assim, que ele não tinha dado. 6 anos que eu tô aqui. Mas ele deu uma carga boa, né? É o esterco da chuva. É o que tá caindo lá do morro. É, é o que tá vindo lá de cima. Tá explicado já, Val. Nós pegamos limão aqui, mas esperamos. Agora você só toma conta. Fazendo isso aqui, você entendeu? Esperar esse alface crescer, o primeiro que eu vou fazer é isso. Ó, pessoal, às vezes faz fora de foco. Porque, ó, que você mexe com o terreno é muito inclinado. Essa galha. É, não deixa. Não, porque ela tá nova. Não, tem muito pra ali, ó. Ah, irmã cajazeira. É, eu pensei que isso aqui era giló. Ela renova porque tá mais nova. É pimenta. Que a então, parte velha. A parte velha é parece giló olhando assim. O William. Tá atrás mais bonito, você deixa, mete a tesoura lá. O William, isso aí, a lágrima chega, cai do oi. Mas conserva, come se quiser. Não, comer não dá pra... Eu não quero não. Com... Madura, que é melhor fazer. Não dá pra comer não. Primeiro amarra com o barbante. Eu tô com aquela Carolina. Depois amarra com o barbante, amarra um pouco. 2, 3 meses depois já tá no lugar. Você pode olhar. Mas dizendo, eu como, mas... Não, eu gosto de pimenta, mas dentro da moderna é o resto dos temperos. Se não, estraga a comida. Se exagerar, estraga. Eu gosto assim que o olho chega a lacrimejar. Aí é mineiro riado mesmo, viu? Não, sou mineiro. Sou mineiro, não sou sabia. Mas essa aqui ninguém aguenta não. Eu tenho uma lá em casa que é 5 gotas no seu prato de comida. Passou disso, você estraga a comida. Aqui, ó. Tá muito natural. Eu gosto bastante de pimenta e eu gosto de ardilha. Mas essa aqui é triste. Por enquanto, ó. Mas o espinho já entrou aqui dentro, já. Pode. Ô Sérgio, tira esse pé da. Esse... Eu vou tomar limonada aí. Olha bem já agora. Já vai comprar um suco. Só opa! Olha, podia ter feito. O que nós temos aqui? Isso vem de onde? E ele vai aonde? Ele sai de onde? Para trás. Vai no... volta lá. Esse está totalmente errado, essa saia. Nós vamos arrumar a saia agora para depois tirar o toco de cima. Ou seja, o que acabou que ia ser arrumar um pé, você vai ter que arrumar dois para... Para salvar todos. Esse, né? Esse. Vem, olha lá, onde ele vai serrar, ó. Isso é excesso. Aqui depois tem... Porque tu mutuou. Olha, tirou outro. Ah, olha, mas hoje vai também, porque aquele puxa tronco fora, ali vai ser legal, hein, cara? Você entendeu? Se tivesse desbrotado aqui, 2 anos atrás, não tinha essa ferida agora, obrigado a abrir com o serrote. Ou seja, agora ele pode passar aí uma tinta latex. Ou caldo da bordaleza, tudo bem. Mas se tivesse desbrotado esses galhos errados 2 anos atrás, não tinha essa poda agora. Aí seria bom também passar aquela pasta de calda bordaleza? Lógico, lógico. O que, que é a pasta de calda bordaleza, Sérgio? A pasta nada mais é que a própria calda bordaleza, mais grossa. Mais grossa, com menos água. Aí não interessa o pH? Não, não, o pH não interessa. É a mesma medida como se fosse fazer o que a gente pulveriza, só que com bem menos água. Todo mundo sentou ali. Vou dar um chute, tá? Vou dar um chute. Você quer fazer uma pasta bem feita? 20 gramas de cal, 20 gramas para 50 de sulfato de cobre. 20 gramas para 2 litros d'água. Pronto. Mistura tudo junto nessa,
Nessa hora, mistura tudo junto. O cal com a pedra no mesmo momento. Nos 2 litros d'água. Aquilo vai esquentar um pouco. Logo, logo ela vai ficando um mingau. Em 1 minuto. Tá pronto para usar nas feridas. Simples. Isso aqui tira, né? Esse aí. Aí pode ser passado com um pincel, né? Com um pincel. Isso aqui tira, né? Vamos lá ver. Esse daqui. Tira. Tira. A gente já entendeu. Olha a planta agora daqui para baixo, como ela apareceu. Quanta coisa errada tem em cima ainda. Até a gente chegar na ponteira. Eu vou arrumar esse pé hoje antes aqui, de ir embora. Tira esse. Tira. Vai olhando. O que teu raciocínio mostra? Pra tirar. Então pronto, ele não tá pergunta pra mim. Ele tá gostando, viu, gente, desse negócio de serrote. Então, ó, que eu já vou pegar esse limão. Ele agora é o manico do serrote, tá? Não sou mais eu. Não sou mais o Sérgio. Aprendi, né? Aê. Olha, olha como, olha o sol batendo na casca agora. Esse tira. Então vai olhando, o que você acha que tá fora de lugar? Sérgio, esse lateral aqui não tá muito baixo? Não, vamos tirar, isso tá errado. Aqui vai sair tudo. Tá errado, aí tem que fazer uma meia boca aí agora. Não vai dar pra serrar lá embaixo, é muito grosso a serrada. Então vamos serrar diferente um pouco. Mas vamos acabar primeiro aqui. Vamos lá ver, presta atenção. Você tem que olhar agora nesse tumulto, qual tá mais bem distribuído pra frente, qual que não tem tanto galho bonito pra frente. Tem que olhar. Onde tá mais feio? Esse. Esse tá o quê? Tá feio. Tá feio? Eu acho que... Então, se teu olho falou, tira. Você falou certinho. Ele vai dar lá. Você falou certinho. Vem cá. É que tá muito. O pessoal tá muito. Tá o sol, então faz muita sombra mesmo. Sombra, o terreno inclinado, aí a gente fica mesmo sem conseguir focar às vezes. Ó, levanta, ó, levanta. Levanta. Com a tua outra mão, ó. Segura o galho pra mim, puxa pra mim. É, vai, vai, vai. Não, não, não tira a casca, não, serra. Não solta a casca, isso aí é um pepino. Vai, puxa, olha lá. Olha como a planta tá abrindo. Vamos ver, qual é a outra porcaria que tá fora de lugar? Olha bem, olha aqui pra dentro, pra dentro. O que é dentro? Esse. E o de baixo também. Esse tem os dois. Você tem que olhar, você tem que analisar. Porque aí é o fundo, repara. Vê se tem graça agora. Ó, ó o sol, olha aqui, ó. Ó o sol agora na planta, ó, do lado, ó. Olha aqui, ó. Ó o chão, o sol. Não tinha. 3 serradas já melhorou. E lá vai melhorar mais ainda. É, não arranca a casca. Põe agora o serrote do outro lado. Serra em pé. Tá quase, né? Não, não, em cima, em cima. Não, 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 assim, em pé. Em pé, não, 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 não. Olha a minha mão, em pé. Ali no canto agora. Aqui no canto? Não, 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 contrário. Assim, Walter. Isso, assim. Não, não, do outro não, não. Lado. Isso, assim mesmo, assim mesmo. Isso, isso, isso. Aí pra não... Tá fora, tá... Isso, pra não lascar, entendeu? Se lascar a casca, não, não fecha nunca mais. Não pode arrancar a casca fora. Se posiciona, está mal posicionado. É, não, acho que o certo é ele terminar lá onde ele tá mesmo. Tá quase terminando. Vê lá. Cuidado, pra não cair na sua cabeça. Aí. Tá bom aí? Vamos puxar, cuidado que espinho. Deixa eu puxar esse galho aqui. Cuidado, hein? Vou espirrar na cara. Peraí. Deixa eu tirar aqui pra não. Vai, pode ir. Deixa eu. Corta aqui, ó. Pode puxar agora, peraí. É esse aqui que tá travando. Pode soltar, não. Pode soltar. Aos poucos, hein? Uma planta abandonada, boa. Vai ficar bonita desse jeito aí também, né? Horrorosa. Vai ficar muito legal. E agora, o que mais? Esse não, sai. Tira. Tira. É, o Walter rapidinho vai liquidar tudo aqui, essas plantas aqui, né, velho? Vai liquidar, vai aprender a perder de medo. Essa aqui também pode... Já perdeu o medo. Pode eliminar essa. Vamos olhar, vamos examinar. Sei. Qual que você falou? Fala pra mim. Não, essa deixa de, é bom deixar. Essa, né? Tira do lado, isso. É o contrário. Olha, vocês estão tendo hoje a melhor aula de filtros. Oi. Ao vivo que nós já tivemos. Planta detonada. Pode atender uma planta pra arrumar uma. Nós estamos tendo que arrumar outras em volta. Olha. Agora, pergunto, vamos parar por enquanto e depois nós vamos arrumar. Olha lá. Esse, tira. Tira, tá pra dentro, pode tirar. Tudo pra dentro, pode tirar. Olha, gente, como é que já abriu, ó. Ele nem e não entrava. Esqueçam, que a gente sempre fala, aonde serrou, vai nascer 1 milhão de broto agora em agosto. Tira tudo fora. Vai tirar tudo com a mão, que você vai encher de agora broto. É esse aqui, ó. Agora, então. Não esse, você falou errado. Esse. É isso aí. Tira. Mas pera aí. Tira. Vai lá ficar. Tô levantando pra você, ó. Pra lâmina entrar, ó. Sai daqui que não... Sai. É, Sérgio, vai cair em cima.
tudo não, certo. Não, eu vou aqui. Pode ir, continua outra vez. Vamos pra baixo, agora. Olha um drone bacana aí, ó. É, essa aí é. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Tá parado só ele. Isso. Olha como tá vindo na mão. Com um calma, olha lascar? Só. Já foi, já foi, já foi. Ó, cuidado. Sai, Walter. Cuidado, Walter. Epa. Ninguém se machuca. Fátima, é o jeito de fazer. Você é meu? Puxa, Fátima. Então, gente. Você viu, olha, que o jeito que você pegou. Sérgio, não largou a caixa e ela tombou, olha. Puxa pra cima. Não tombou e não machucou ninguém. É o jeito de fazer, gente. Sérgio, continua no mesmo lugar que eu vou bater uma foto. Cima. Ela tá um pouco mais equilibrada. Tem mais que tirar. Mas melhorou a cara dela. Porque ela fugiu. Você já entendeu. Você já entendeu. Quer a escadinha? A escadinha aqui, ó. Pode tirar ele todo. Ô, Val, tem a escadinha aqui, se quiser. Alô. Aqui, ó. Cuidado, hein? O que mais que vai aqui? Esse aqui, né? Sérgio. Depois se eu pegar demais, eu diminuo. Muito alto. Ô, Sérgio. Nossa, essa falta tá muito fina. Cada um pega um pouco. Eu vou levar a mão. Isso é melhor que tem. Só depois aqui, ó. Os limões que foi tirado dos galhos que foi, tá sendo podado. Eu abro mão de qualquer outro suco por um suco de limão desse. Aí sim, hein? Quando for abrir, vou nem dizer que eu peguei. Então, quanto é que virar um galho? Tá abrindo aí a sacola. Ó, uns enormes aqui, hein, ó. Cuidado, Vanessa, cuidado, vai virar. O galho tem que virar pra cá. Espera um pouquinho. Não, menina, cadê? Já aquietou aí, já? Às vezes, Walter, quando a gente tá podando o pé alto, você tem que ter a tesoura junto e o serrote, tá? Porque às vezes tem coisa que você vai precisar da tesoura. Que facilita no bolso, entendeu? Olha, você tirou o quê? Esse ladrãozão aí. O que, que vai acontecer agora? Não faz nada. Quer ver? Ó, pessoal, olha, deixa eu mostrar uma coisa. Estão filmando. Né? Não deu fruto nenhum. Não, não dá fruto. Não dá fruto, ele só vai roubar. Força. Olha o que vai acontecer aqui. Filma aqui. Vem cá, Carlos. Ó, só. Quer limão? Agora tá dando até pra me seguir no pé. Então, olha a diferença agora. Olha. Acho que ninguém tá limão, não. Errou? Olha, vocês estão vendo pelado aqui atrás, ó. Estão vendo pelado? Isso em agosto, setembro, ó. Vai brotar isso. Aí é onde ele vem desbrotando tudo, meu irmão. Ele vai reorganizar a planta outra vez, vai estourar isso em toda a planta, até nos troncos. Sérgio, presta atenção. Tá parecendo que tá pelando, tá nada. Primeiro já vai dar carga na ponta. Antes de eu ir embora, eu quero tomar um caldo desse limão. Não, vamos tomar. Eu também. Vamos tomar. Olha que fruta linda. Bom demais. Então, tira os tumultos, é isso aí, você já sabe. Você já sabe como bater os pés, Walter, você entendeu já. Você tem dúvida? Não. Já entendeu? Ô Sérgio, mas agora falando no bom sentido. Olha, já melhorou um pouco. Hein, né? Sérgio? Oi, tá vendo? Esse galho que tá aqui mudou toda. Não, não vamos mexer, não vamos mexer. É esse aí que eu tava também. Não, nós vamos mexer um pouco nele, nós vamos mexer. Sérgio, não, mas. Dá pra cegar lá embaixo, que é muita ferida ali embaixo. Isso. Tira os finos que tá ruim. Isso. Esquece os finos e isso. Deixa um broto verde atrás e tira os da frente. Sérgio, agora pensando assim, o Walter tinha. Tá com a tesoura do lado contrário, segura com a mão direita. Vai cair. Isso, sempre assim. Sérgio, tinha que pensar numa utilidade, né? Pra não perder tanto assim também, né? O quê? O Walter, né, Walter? Pensar alguma. Sei lá, fazer suco, vender, não sei. Ele pode vender. Ele pode vender mamão com o tempo, limão com o tempo. Ele tem um terreno aqui, ele não tá aproveitando em 30%. É. Sai, tá mal posicionado. Deixa o de cima. Deixa esse aqui. E deixa o baixo, tá muito colado. Tira. Vai ficar livre, né? Isso. Ó, volta essa cana, você faz o que com ela? Oi? Essas canas você faz. Eu faço um caldo, dou pro pessoal. Só leva. O negócio é vir passear mais no Walter. Agora, eu tô a minha. Vou começar a vender, né? Vai produzir mais. E os pés de banana aqui? Não deixa sair casca, isso. Joga no chão. Pode jogar. Isso. Ó, o toco. Olha bem. Analisa bem o que nós temos agora, olha. Você quer. Olha agora o resultado. Vai aí. Você quer o galho de trás tá indo lá pra cima? Ou esse de baixo que tá vindo pra mim? Tá aqui, esse aqui? É, fica esse. Fica esse, né? Qual cai tira fora? Esse aqui, ó. Aquele tira esse. Tira esse. Limpa, né? Limpa o excesso. Olha agora, esse que eu tô falando, ó. Agora, na esse frente, esse. É. Esse aqui não tá indo lá pra cima? Tá. Tira ele e deixa esse vai, pra cá. Ele vai dar um broto igual aquele que tava é, aí. É, vai dar outro ferrado. Ladrão lá pra cima. E contrário, tirando agora, os brotos vêm pra mim aqui, ó. Isso. Esse limão tem esse hábito. Daí se chupão alto. Jeito, né? É ali que você tem que acordar na goma ela. Quase não tem limão ali, hein?
Não, olha. Começa dali, vem fazendo. A guerra é grande. Eita! Aí vão tomar limonada. Sérgio, esse ferro. Tá pra baixo, é normal. Esse vai ficar. Esse vai, mesmo vai ali descer. Virado pra baixo. Ué, como é que você quer colher? Vai colher ele e puxar o limão. Você quer colher dentro da árvore ou no teu nariz? Aqui, é que deixa. Qualquer coisa, chama os bebês. Peraí, deixa eu zoar com ela. Pera aí, filma ela. Aí, é Fátima. Ei, Fátima. Chega aqui, dali. Vem cá, William. Vem cá. Chegou. Sem passar vergonha. Vem cá, do meu lado. É, ele gosta de fazer isso. Você perguntou se esse pica. Porque ele tava com o galho pra baixo. E você não vai colher aqui? E você quer tirar ele e deixar o alto que não tem acesso? Então tira de cima. Ah, mas esse fica, esse entendeu? Fica, quando você arrumar o cinto com pencas laterais, você consegue controlar a planta na tua mão. Tem que vir pra você. Nossa, esse planta... sai. Vai, ladrão, vai embora. Tá, faz o que lá em cima? Nada. Cuidado com ela. Pronto. Ah, não, agora tem que descer e examinar. Não, não é tesourando assim. Agora tem que descer. Tem que examinar. Agora olha um ladrão. Ó, Walter, só pega aquele ladrão ali, ó. Tem aquele ladrão lá. Isso. Corta, ó, esse aqui não corta total, esse grandão. Esse? É, não tem um brotinho embaixo? Tem. Dois palmos pra frente? Lá na frente. Aquele broto fica de baixo, a frente você tira. Tira aqui. Não. Mais pra frente. Mais pra frente. Tem um brotinho, isso, né? Aí mesmo, não, o broto fica. O brotinho isso. Olha, eu já tô? Já tá craque, já isso. Recuou, isso. Ô, Vanessa, daqui uns tempos também, vou tentar dar uma consultoria. Eu vou. Então, vamos olhar, agora vamos estudar. Limpa, né? Às vezes você não tira tudo no mesmo ano, entendeu? Limpa, né? Porque ele tá cruzando com então, o outro ali, ó. Ele pode aliviar. O que, que você tem que dar pra aliviar aí? Mostra pra gente. Ele vai estar andando. O que dá pra aliviar? Tipo assim, plano. Ó, é... oh, tipo não, assim, calma, não mete a tesoura. Vamos analisar primeiro. Esse aqui, ó. Esse aqui, essa ponteira tá bonita. Essa. Só que ela tem três juntos. Deixa da frente. Não, o fininho. Fininho, aqui embaixo. Aqui? Isso. Fininho. Só ele. Aí, o de baixo dele. Isso. É, pronto, aliviou. Parou. Parou. Só? Não tem? Então pode ficar assim. Esse vai... Tá cruzado, mas não tem então, galhos. Não, agora olha. Esse não vem aqui de baixo? Vem. Não vem de baixo? Vem. Ele é ladrão, ó. Não tem um bonito aqui pra frente? Tem. Então aqui vai dar limão, esse aqui é ladrão. Esse aqui é ladrão. Não. O grandão. Eu sabia que era esse. É isso que eu falei. É. Você pode cortar em duas etapas, tá? Corta no meio primeiro, depois embaixo. Olha o espinho, olha o espinho, Walter. Olha o espinho. Arruma a tesoura na mão, você tá pegando. Tira o espinho ali, ó. Isso. Corta em cima primeiro, Walter. Olha o outro espinho ali. Sei lá, você não tá vendo ele, mas tá aí. Metade dele. Corta metade do galho lá em cima, depois a outra parte aqui. Isso. Tira em etapa, você corta melhor. Pronto. Agora você tira o toco. Tá, mas bem no toco tem um espinho. Cuidado, que você não tava vendo, ó. Tira o toco, você vai ter que tirar no serrote. Ó, Walter. Isso. Você tá precisando aqui de um triturador de resíduo, hein? Tô aprendendo mesmo. Aí, velho. Tem que ter que comprar um, né? Deixa eu só, dá um pouquinho. Só pra ajudar aqui. OLX, Mercado Livre, tem muito triturador de resíduo. Mas olha o espinho, você não tá vendo. O espinho tá quase na sua mão, cuidado. Você tem como produzir adubo aqui de matéria orgânica que você não tem ideia. Agora, ó, aqui tem essa ponteira, é bonita. Assim. Bonita. A de cima, ó, isso em cima, tá errado, fica só esse. Tira esse. E o de cima ali, ó. Esse? Não. Não, em cima dele. Aqui. Tira esse. Aqui, ó. Ó meu dedo, onde vai? Pera aí, aqui. Onde eu ia mesmo. Pronto. Tá aqui, deixa só. Já apareceu o Walter aí, eu não tava nem aparecendo no meio. Em cima do pé de limão. Já apareceu. Ah, pode cortar e deixar a ponteira. Ele vai brotar atrás. Ela vai abrindo. Não deixa muito longo, recua. Olha, já me jogou atraiado, hein? Então, esse pequeno exemplo aqui, você vai seguindo o resto. Das... Você já entendeu. E aí você ajudou já o de baixo, olha lá. A gente não tá nem enxergando aquele pé de baixo. Fátima, tem dois bem embaixo. Tem um monte aqui. No meio dele abriu. Então um serrote desse pino. Eu vou treinar. Tem que ter ferramenta boa também. Tem que ter ferramenta boa lá. É isso aí. Vê lá, se posiciona lá. Aquela ponteira lá. Vai ser a parada vai, também? Vai, vai parar pela a metade, ele vai recuar a metade. Não vai deixar ela fechada daqui 3, 4 meses, tá? Não precisa não. Tirar isso aqui, ó. Então, é, tira o que você tá vendo que é... Foi longe. Isso. E o de
Olha agora aqui, ó, o raciocínio. Olha aqui que filmagem boa aqui, ó. Repara bem, o que nós temos aqui, ó, ó. O que que nós temos aqui? A fincada. Ó, esse sai. É, pode deixar esse, tira aqui. É, ó, a diferença. Deixa dois, né? Vai ficar dois abertos, né? Olha agora, olha. Limpou. Olha agora, um pra direita e um pra esquerda, olha aqui. Esse aqui sai, aqui. Ó, tá embaixo. Mesma coisa, já entendeu. Ó. Pera aí que eu tô prestando atenção na. Já entendeu, vocês entenderam aqui o que aconteceu? Tirou o confuso, ficou um pra direita e um pra esquerda. Esse vai aqui, ó. Tira esse aqui. Olha pessoal, um grande exemplo essa brincadeira de hoje, viu? Agora esse aqui eu posso limpar, esse aqui, ó, né? Então. Esse aqui de baixo. Nós vamos fazer já. Nasceu errado. Agora você vê, ó, aqui tá começando a ficar com cara de limoeiro recuperado. A banda de lá. Vai dar carregado do mesmo jeito. Vai, né? E não esqueça o que eu falei aqui, gente. É que tem gente que tá vendo isso pelado, mas eu já tô vendo ela assim. Tem gente, ó, que tá falando assim, acabou com o pé de limão. Não, aqui, aqui, grava bem, filma. Daqui 2 meses vocês me falam. Olha aqui. Isso vai nascer tudo aqui assim em agosto, ó, ó, ó. Escutem bem. Não é que tá pelado, parece que tá pelado hoje, em agosto não. Agosto ele volta tudo normal. E vai vir aqui, ó, ó. E vai ter tudo com a mão isso aqui, ó. Pra dentro. Vai ficar fácil. Vai vir no tronco, tira fora, vai deixar só onde ele quer. Então o limoeiro não chora, ele agradece. Lógico. Por que chorar? Uma planta tem condições de viver assim? Não tem. Agora vai arrumar. Ó, você pega lá. Um pé de mexerica. Tem 8 troncos de um pé só. Mexerica aí pode. Não, vai ter que tirar, deixar 1, 2 troncos. É, tira, tira. Tira, tira. Nada disso presta. Esse aqui não pode. Deixa os de baixo é que acaba roubando força. É, mas lá não tem como serrar, porque tá, vai ficar muito, muito perto da raiz. Não pode tirar, é igual aquela, né, laranja deixa, nossa, deixa, né, que tá assim. Então, vamos ver, peraí, vamos analisar. Eu acho que aquela laranja. Nós queremos ele um pouco mais alto. Olha, tira esse andar. Tira. Deixa o alto aqui, ó. Olha. Olha o Neymar sentando. Olha o Neymar. Deixa eu arrumar aqui com o tesouro. Agora é época, né? Mexerica. É, mexerica deu aqui já, tinha mexerica. Tudo isso aqui é um veneno, ó. Um veneno. Deixa limpo. Vou pegar a receita da. Por quê? Ó, repara. Por que que eu pelei aqui com a tesourada? Porque vai nascer galhos aqui, vai forçar. Não adianta ficar com as porcarias. Eu tiro, né? Mas você tira. Ô Sérgio, e por exemplo, se ele hoje quisesse tirar isso aí, teria que ser aos poucos. Isso aí qual você tá falando? Esse galho que você tem. É um problema, porque ele nasceu aqui embaixo. Se serrar aqui, vai abrir uma ferida muito perto da raiz. Isso era para ter desbrotado 2 anos atrás, quando era um galinho tirado isso com a mão. É um enxerto, né? É? Né? Deixa eu ver. Que deu outro limão isso aí. Deu outro limão? Outro limão, limão Taiti. Ah, sim, é. Ah, não tem nada. Não, então na verdade, então, aqui é Taiti, o Taiti é o certo. Esse é o enxerto. Esse é o cavalo, não, não, não. Então, esse é o cavalo, na verdade. É o contrário. Porque é o Rob. Esse é o Taiti que ele falou, que nasceu o cavalo, ele não desbrotou, o cavalo tomou conta do Taiti. Mais força, agora força você tem dois. Mas aí o Taiti, aqui não tem Taiti. Tem, esse de baixo é, ó. Ele falou, é verdade, ó. Taiti. Aquele, aqui é Taiti, aqui é outro limão. Aqui é rosa. Então, agora... Ah, não tem nenhum limão dando agora. Então, olha bem, olha a pergunta, mudou a conversa. Você acha que isso aqui, que é o limão Taiti, a gente pode deixar ele tão baixo e deixar parte de dentro em cima dele? Não. Então ali tá errado, já muda a cor. Ali tem que tirar. Antes não, agora sim. Você falou uma coisa que eu não tenho. Então aí, Sérgio, é. Não, mas vou tirar os espinhos, né? Sérgio, é interessante mostrar sempre como o cavalo ele ganha força, né? E a cor da casca é diferente. Ô, Franco, é que nem o Sérgio tava falando. O correto se podar o citro é sempre depois da produção, né, Sérgio? Depois da colheita. Normalmente é junho e julho. Já colheu laranja. Ele tá em Curitiba. É, junho e julho. Depois já colheu a fruta, a planta está mais parada, junho e julho, é, faz a poda, assim, limpeza, né? Isso. Olha lá. O que, que ele vai tirar aquele ali? Porque esse limão cravo está fazendo sombra embaixo do Taiti, que ele fez um comentário que eu não tinha percebido. Ô, marido da faca. Marido. Por cima. Pode assim, assim que ele vai. Vasgnisto. Puxa com força a volta com mais força. O quê? Isso. Olha lá. E vocês podem ir pra baixo lá que tem limão, hein? Já rolou tudo. Vou rolar lá que eu vou pegar bastante limão. Então. É pra trazer o saco, né? Olha agora. Eu trouxe. Olha agora. Não brinca não, porque eu tenho saco lá no carro. Eu também.
Puxa aí. E esses galhos eu faço o quê? Deixa apodrecer? Deixa apodrecer. Olha. Vou fazer uma pergunta agora. Olha como você vai ter que organizar um pouco isso. Ó, nós não abrimos mais aqui? Abriu. Esse Tahiti não tá muito caído? Tá. Você vai pegar um barbante e vai amarrar aqui nesse galho aqui. Pode amarrar aqui. Só para levantar ele, ó. Vamos amarrar já. O Willy nós vamos fazer com esse aqui também. Nós vamos arrumar. E a Vanessa falou que era pra pegar de mão que rolou tudo. É, pra não te atrapalhar. Mas eu quis mandar buscar. Posso andar aí de boa, né? Eu não andava, né? Ok. Por que, que você não andava e agora você anda? O que aconteceu? Qual foi o milagre? Ô Luan, é aquilo que o Sérgio falou. Você que tá no Nordeste, você tem que ver quando que é a colheita aí do seu citro. Ele vai... Entendeu? Normal, depois da colheita é que você faz a poda. Aqui pra deixa gente folgada, no sul, sudeste, normalmente folgada, é agora, julho, agosto. O normal é essa época. Então você tem que ver quando termina a sua colheita aí na sua região para poder estar fazendo. Você pode levantar, porque olha, aqui agora você tem onde você passar. Aqui você não tem como fazer um terraço com o tempo? Essa terra de lá não dá para vir para cá? É o contrário. Aí depois eu faço o terraço. É o contrário. Não vai prejudicar a raiz nem nada. Lógico que não. Vai amarrar esse? Vai. Só que tem que podar um pouquinho. Porque ela tá... É, peraí, deixa eu... Aí a diferença. Eu fiz um ali, parece que ele aqui, Sérgio, aí, ó. Terminou. Aí, tá aqui, tem razão, olha. Você... Vamos analisar bem, ó. Ah, é. Em dois, no pé de limão rosa, nasceu o Tahiti. Olha, não, nós contrário. Temos... Esse aqui tá baixo. Era o contrário. Temos esse aqui, esse tá baixo. Lá em casa também. Esse aqui é a continuação, foi embora. Aí adianta ele ficar em cima do outro limão? Tira limão rosa. Ó, oh, isso é covardia. Ó, oh, o Otto tá falando, ó. Se fosse aqui em Minas, estaria quase na hora de um frango com quiabo e angu no fogão de lenha. Então eu vou falar, fala pra ele que eu vou lá. Olha. Fala pra ele que eu vou lá. Essas madeirinhas no fogão dele não. Olha bem, ó. Não tá pelado aqui? Tá. Presta atenção. Tá. Não tá pelado? Tá. Vai nascer tudo em agosto. É, pronto. Só vim quebrando, né? Aqui. Olha o que vai acontecer aqui daqui dois meses, ó. Ó. Vai virar uma bagunça. Olha como já abriu lá, ó. Aí você deixa um, tira três, deixa um e virado pra cá, ó, os galhos, ó. Vai nascer um monte pra dentro. Não, eu quero os dos lados aqui, ó. Pronto, renovou o pé. Cuidado aí, Sérgio. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Então isso aqui eu posso deixar apodrecer. Lógico, deixa no fundo. Por isso você precisaria de um triturador de resíduos aqui. Eu já posso plantar também em escada? Deve fazer. Ah, lógico. E fica até melhor a terra. Faz, você já aduba bem o lugar da onde você vai colocar o broto. Você já deixa o local com a terra bem com esterco, bem, ela bem alta, e você faz a cova já está feita, com o esterco lá no fundo, aí você planta a mandioca e cova. Vem fazendo uma escada assim, cada isso, organiza, pô. Ó, Sérgio, o Lucas Henrique está lhe convidando para ir dar uma aula em BH. É, eu não dou aula, primeira coisa nós não damos aula, começa por aí. A gente pode fazer um encontro sim, tá? A gente pode combinar uma hora. A gente vai combinar. Então, vamos ver agora. Olha, vamos ver. A mesma história. Não vamos renovar? Vamos. Muito bem. É, ó, tua mão já foi certinho, porque eu quero esse aqui, ó. Que é, tá pra trás. Tá pra trás, né? Isso, já entendeu. Isso aqui que tá em cima da outra planta não vai resolver. É o maníaco do serrote agora. É. Tem o, como que é, o perturbado e o maníaco do serrote. É, é. De onde? De Itapevi. Já, já vão saber que é você. Vai. Eu vou com a tesoura agora, peraí, segura pra não lascar, pode deixar, peraí. Tesoura pega. Ó, você tem que ter tesoura boa, serrote bom. Meia boca, meu amigo, não funciona. Se não alguma pomar com ferramenta, meia boca não. Vou comprar um desse aqui e um desse. Já entendeu. É isso mesmo, Luan. Ó, você pode fazer a poda do citro após a colheita, isso independente da região. Vamos acabar aqui primeiro. O que nós temos aqui? Razoável. Razoável. Lembrando que vai brotar um monte. Vai brotar um monte. Arrumamos essa guia. E essa guia, já arrumamos ou falta o quê? Falta arrumar. Então lá. Tira esse, ó. Você foi certinho. E agora? O que mais tira? Não vou abrir a boca. Analisa bem. Agora eu faço com a tesoura. Esse. Não, primeiro vamos acabar ele. Que planta você tá? Você tá voltando no cavalo pra quê? Qual é a tua pressa? Aqui. Vamos lá, escolhe o que você acha que deve ficar. Ficar isso. Você tá recuando. Boa. Ó, oh, tem uma então, aceita sugestão. E aqui a ponta. Aí, parou. Lembrando o quê? Que vai brotar um monte de coisa. Você vai renovar a planta no ano agora. Ele fez.
Não, eu dei. Olha. Ai. Pode tirar. Pronto, aí ficou um andar embaixo. Andar embaixo agora. Agora nós vamos agora pro cavalo. O que que acho que tem que fazer agora? Por que que tem que tirar esse dele? Que vai atrapalhar aí esse. E pronto, olha o sol agora. Esse é o raciocínio, gente. Toca. Ponteiro aí. Toca, entendeu? Sim. Adiantável, primeiro, como é duas plantas diferentes, embora é cítrico, como você vai arrumar a posição delas? Tem que olhar, tem que analisar, e não chegar com o facão e bater com o facão. Não existe isso. Gente. Só uma tinta óleo aí, não pode deixar assim, só um, tem tinta velha aí? Depois você pega. Óleo queimado também poderia, não? Serve, serve também. Eu já usei muito óleo queimado, óleo velho de motor. É que você pegou um lado muito ruim, viu? Agora vai, desse lado aqui, ó. Depois ele vai arrumar aqui, que aqui também tá tudo errado, ó. Entrou luz. Aí, ó, arrumar o sol nelas, ó. É. Também. Mão, a tua mão foi certinho, o Walter. Viu o dedo dele, não foi certinho? Ele já entendeu. Vai limpando, né? Porque nós temos agora uma estrada, ó. Qual é a estrada principal desse que você acabou de tirar, ó? Não, a principal. Isso. Continua. Continua. Essa. Não, vai olhando. Olha como ela abriu bonita. Certo? O que tá sobrando? Pronto, você já entendeu, meu. Walter, consultoria de poda aqui na região. Sempre assim. Uma coisa que eu vou mostrar também. Vem cá, deixa já que você tá com a tesoura, vem cá. Aqui, ó, o pessoal vê do lado de lá. Fazer uma brincadeira aqui, ó. Até o jeito de vocês pegar a tesoura, gente, tem jeito, viu? Deixa eu pegar um lado aqui, ó. Aqui, ó. Eu vou atrasar aqui. Ó, quando a gente tá com a tesoura... Que nem trabalha de terceiro. Primeiro que tava segurando assim, já tá errado. É o contrário. A lâmina assim, a ponta, ó. Ó. Olha assim, ó. Se você fizer a lâmina virada pro céu, ó. Não de cima pra baixo, ó. De baixo pra cima. Ó a lisura, ó. Uma mão ajuda pra lá, ó, ó. Os caras, você acha como é que teu corte é tão limpo e não tem mastigado? É o jeito de pegar. Assim, e uma mão ajuda. A mão chega pra cá. Pega um galho aqui, quer ver? Deixa eu te filmar. Pega um galho aqui, ó. A posição também, hein? Lógico. Aqui, ó. Deixa, ele vai cortar agora sim. A tesoura entrando aqui. Ó, entrando aqui, mas tua mão ajudando pra lá. Pra lâmina entrar. Aí, pode pôr a lâmina. E a lâmina, ó, onde vai cortar? Não é em cima? É. Abaixa um pouco a tua mão aqui. A mão. Vai abaixando e puxando. Mete a tesoura lá. Lado, né? Vai. Corta agora. Olha como ele veio fácil. Aí, você deu contrapeso. Certa. Aí, ó, não mastigou. Mastiga, aí, tipo, mastiga, assim, começa, né? A dar podridão. Vai lá, aqui, faça, ó, assim. Corta aqui. Aí, não mastiga. Ele já corta sem se forçar. É. Até agora você vê, se o cara mastiga a planta com a tesoura aí, cega. Tá vendo? É isso. A técnica, na verdade. É, gente, você não pode deixar a planta aberta, com ferida. Esse aqui sai. Olha o que saiu de galho. Olha de uma planta. Vê se... Esse gente só tem gente covarde. Um tá falando que tá fazendo frango com quiabo, o outro tá em Natal fazendo fechada com camarada. Ele fala pra ele que ele vai comer mandioca frita. Na hora do almoço, isso é maldade. Não, isso é maldade. Que hora já me diz? Nós aqui, ó. 11h30, né? Vamos embora. Isso foi tirado de uma planta. Isso, foi tirado dessa planta. Parece outro pé de limão. Olha o que é as costas dele, que era aquela coisa que vocês viram, e olha depois de uma hora o que tirou. Tem que tirar. Ela vai se renovar agora. Falta outro lado, depois você vai limpar. Agora, né? Aquele lá, limpa embaixo. Igual, é cheiroso. Igual eu fiz aqui, sempre igual. Aqui livre. O outro lado. Tem uma galha muito bonita aqui, ó. Embora tenha uma muito legal aqui, ó. Abaixo dela, repara, olha o ponto dela aqui. Eu coloquei duas sementes. Aqui você tem duas opções. Vou tirar essa de cima ou de baixo? É, essa fininha sai. Sai. Fazer qual que ficava mais forte. Repara, aqui nós temos duas. Quer renovar? Temos duas alternativas. Primeira renovação, ó. Tira essa daí. Eu tiro essa, ó. E essa. E essa, ó. Que aqui tá mais pra trás. Ela vai cair pra baixo, ó. Quando carregar, né? Olha, uma renovação razoável. Você fala, não, Sérgio, eu quero atrasar mais ela, porque ela tá muito grande. Olha onde tem um local bem aberto. Se deformou toda, não sei o quê. Ó. Olha bem aqui, olha minha mão, ó. Aqui, ó. Aqui tem um bom aqui embaixo. É, tira esse grande. Olha aqui, ó. A outra ficou bela. Quer que eu corte? Não. Aquela que eu peguei, brotou e matou. Eu não senti, hein? Aqui, deixa eu tirar. Olha a casquinha, deixa eu ver se é por em cima.
Isso. Olha, tá vendo como olha que nós tiramos, ó. Renovou atrás, ó. Tem dois intocáveis aqui. Eu não piquei as pontas. Ela tá inteira, mas eu tirei lá atrás. Olha a renovação. Olha aqui agora, ó. Estão brigando. Aqui não tá feio? Tira. Então, lá atrás. Lá atrás. Ó, quer ver como ela vai aparecer? Pode isso aqui é só aqui, total. Ponta, isso, né? Isso aí. Isso aí. Tira fora. Melhor olha. Mesmo do jeito que você falou. É, o jeito que é. Olha. Olha como abriu aqui. Olha a bonita aqui, ó. Essa limpa, né? É. Era uma boa opção, ó. Renovou. Aqui, ó. Tira, né? Lembrando, ó, não esqueça, vou repetir outra vez aqui, ó, pessoal. Quer ver, Walter? Deixa eu passar pro lado de cá. Vocês estão vendo isso aí pelado agora? Mas na próxima já vai. Vou repetir outra vez, hein? Isso vocês estão vendo pelado aqui? É ilusão, hein? Isso aqui em agosto vai explodir de broto, assim, ó. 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 Uns 50. Vem com a mão salimpando. Ó, vem uns 50 senha, vai virar uma baderna. Ele vai ter que limpar com a mão e organizar. Não pensa que está pelado, não. Oi, fala. A pergunta é essa. Todos esses brotos que vão nascer, ele vai deixar? Não. Então ele tem que... Não, falei, desbrotada total. Ele vai deixar um para cá, tira três. Deixa um, tira três. Ele tem que... Cada dois palmos vai deixar um broto. Aqui não. No tronco não. Daqui pra cá, cada dois palmos, um broto. Cada dois palmos, um broto. Não, não pra dentro, pra fora, pro nariz. Cada dois palmos, um broto. Fica o resto é tudo fora. Esse aqui é limpo, né? Lógico. Pra ficar bem distribuído, né? Tá enchendo essa parte. Ó, esse aqui também, né? Tá atrapalhando o outro. Limpar o tronco. O que é o E é isso aí, todo mundo aqui no terreno do Walter, né? E é isso aí, todo mundo aqui no terreno do Walter. Hoje um dia de muito aprendizado na horta dele aqui. Vamos lá. Vai ter que mudar atrás para ela rebrotar. Eu não sei se ela rebrota aqui nas gemas, ó. Se ela rebrota na gema, que eu não sei. Se ela rebrota na gema, aí você vai pôr daqui atrás, ó. Quando colher, ó. Sim. Vai deixar uma varinha. É, vou dar curtinho aqui, ó. Curtinho? Porque aqui pode ser que nasça broto, ó. Aqui, ah, é? Ó. Ó. Ah. Deu pra entender? Então, corta curta aqui. Corta curta aqui. Imagina, aqui são gemas, ó. Um ó o dedo aqui, ó. Ó. É. Aqui é uma gema. Lava tudo. Aqui é outra aqui gema. É gema também. É. Aí corta pode ser que ela aqui. Aceita atrasar, ela rebrota atrás. Ah, sim. Pode ser que sim. Certo. Deu pra entender? Deu. Vou pegar uma volta. Oi? Pode, fica à vontade. O ponto dela é esse? Não. É vermelha? É vermelhinha. Tá pisando o Carlos. O que, que é isso no chão? Esterco puro. Que caiu da horta com chuva. O que, que adianta fazer assim? Tem que cortar a chuva. O canteiro tá errado. Olha aí. Olha, mas não, olha, Sérgio. Fala sério, olha esse mamão aqui, ó. Enorme, dá pra pesar 2-3 quilos isso. Ô, louco. Filmando, hein? Olha outra rocota aqui, ó. Olha. A muda que a então, o que o Walter tem que entender é ter proveito mais, é tentar aproveitar. Ele vai entender, ele é novo ainda, ele vai entender. Essa pimenta dizem que é muito forte, né? É. A Patrícia que deu essa brilha. Você gosta? Não. Olha o cheiro, o cheiro tá aqui. Ô, louco. É maravilhoso, senhor. Hoje o bicho vai pegar fogo. Ah, não, mas se for só pra mim, deixa. É aqui, eu tiro. Só pegar a foto que eu mais gosto. Fala aí, a proteína desse alface aqui, né? Fantástico. Como você faz para conservar mais tempo na geladeira? Só com o jornal seco. No jornal, né? Você corta ele lá, limpa ele. Aqui tem tudo, tem muito tempo. Goiabeira. Aqui, ó, repara, olha onde tá a ponta. O Walter, tem um barbante aí? O Walter foi tomar banho, Sérgio. Vê se arranja um barbante. Educa de novo a planta, ó. O que que era essa planta que virou em meia hora? É isso.
mais uma. O bambuzinho, olha lá, segundo. Aê! Caiu? Olha o Tite! Olha o Tite! Filmou, hein? Que bonito, tá na filmou, hein? Olha o Tite! Foi legal! É, prima do Neymar! Agora, vamos lá então!